Bom dia a Bom dia, todos, Bruno. sejam muito bem-vindos a essa reunião pública da diretoria da ANEEL. Cumprimento o diretor Sandoval, diretor Elvio, diretor Efraim deve se juntar a nós durante a reunião e a diretora Elisa encontra-se em representação institucional em nome da ANEEL. Temos quórum no momento de três diretores, estamos, portanto, aptos a deliberar. Sob a proteção de Deus, vamos dar início aos nossos trabalhos. Declaro assim aberta a 42ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 21. Bom, temos alguns comunicados. E nesta quarta, quinta e sexta, a ANEEL participa do 12º Congresso da Associação Brasileira de Agências Reguladoras, ABAR, e da 6ª Expo ABAR, que acontece em Foz do Iguaçu, no Paraná. O Congresso da ABAR é o maior evento do Brasil sobre a temática regulatória. E nesta edição vai debater o papel da regulação e desenvolvimento sustentável do Brasil. Além da presença de parte da diretoria e lideranças da agência, a participação da ANEEL no evento também será marcada por apresentações técnicas de trabalho de nosso time de servidores. O Congresso da ABAR é evento já consagrado para as discussões de alto nível sobre a regulação brasileira e internacional. Na quarta-feira, dia 10, portanto, amanhã, encerra-se o prazo de contribuição para a consulta pública 67/2021, que tem por objetivo obter subsídios para o aprimoramento do texto do artigo 8º da Resolução Normativa 559/2013, que dispõe sobre a regra de transição da tarifa do sistema de transmissão TUST para geradores que participam de leilões de energia antes da entrada em vigência da referida resolução. Na sexta-feira 12, encerra-se os prazos de contribuições de quatro instrumentos de participação pública do ANEEL. Trata-se da consulta pública 6021, que é referente a procedimentos de regulação tarifária, a consulta pública 6121, sobre a proposta de regulamentação da contratação de reserva de capacidade, a consulta pública 6221, referente aos submódulos 2.15 e 2.16 do procedimento de rede, e a consulta pública 6521, que trata da regulamentação da Lei 14.203, que torna obrigatória a atualização do cadastro dos benefícios da tarifa social de energia elétrica. São quatro instrumentos importantes. E seriam esses, senhores, os informes para o dia de hoje. Concluído com os informes, vamos deliberar aqui sobre a ata da 41ª reunião pública ordinária, que foi aquela que aconteceu na quarta-feira passada. Então, eu pergunto se todos têm, se tem algum ponto sobre a ata. E não tendo, se todos concordam com os termos da ata, então permaneçam em comissão. Então, aprovada a ata da 41ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 21. Vamos deliberar também, senhores diretores, agora sobre a ata da 12ª reunião pública extraordinária da diretoria da ANEEL, que foi aquela que aconteceu no sábado às 17 horas. Então, também pergunto se existe alguma manifestação sobre a ata. Em não tendo, todos concordando, permaneçam como estão. Aprovada a ata da 12ª reunião pública extraordinária da diretoria da ANEEL. Bom, solicito ao secretário-geral enuncie os processos com os pedidos de preferência, de sustentação oral e a ordem de julgamento que vamos seguir no dia de hoje. Olá, bom dia a todos. A pauta dessa 42ª reunião pública ordinária de diretoria foi divulgada no dia 4 de novembro, a última quinta-feira, na internet, contendo 32 itens, sendo que os itens 11 a 32 correspondem a itens de bloco. E para esses itens, os atos e votos foram disponibilizados no momento da publicação da pauta. Foram retirados de pauta os itens 3, 5 e 6. E a ordem de julgamento definida por esta presidência será iniciada pelo bloco. Na sequência, os itens 10, 9, 8, 1, 2, 7 e 4. Agradeço ao secretário-geral pela apresentação que nos colocou. E vamos então agora deliberar os itens do bloco. Então, questiono aos diretores se existe algum ponto sobre os itens do bloco. Em não havendo,
Vou submeter, então, o bloco para votação. Em votação, o bloco. Eu aprovo o bloco. Também aprovo o bloco. Eu também aprovo o bloco e assim proclamo que a diretoria do ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu pela aprovação dos itens do bloco da 42ª reunião pública ordinária da diretoria. Bom, vamos dar início à ordem do dia. Solicito ao secretário-geral que apregoe o primeiro item para julgamento. Item 10, processo 48.500.0062.42.2012.44. Declaração de utilidade pública para fins de desapropriação em favor da São Roque Energética S.A. das áreas de terra necessárias à implantação da usina hidrelétrica HE São Roque, localizada nos municípios de Brunópolis, Curitibanos, Frei Rogério, Vargem e São José do Cerrito, estado de Santa Catarina. Diretor-relator, Elvio Neves Guerra. Diretor-relator do voto vista, André Peptoni da Nóbrega. Bom, senhores diretores, pedi vista desse processo, na instrução passada, onde a gente estava discutindo aprimorar o texto do ato normativo, da resolução que seria editado. Então, concluído com êxito, então, essas conversas em tratativas com o diretor relator, o doutor Elvio, com a nossa procuradoria e com a presidência do IBAMA. Então, não tenho mais nada a acrescentar na instrução. Então, eu devolvo aqui os autos, acompanhando o diretor-relator, o doutor Elvio, e votando também pela aprovação de resolução normativa em favor da São Roque para declarar de utilidade pública para fins de desapropriação as áreas de terra necessárias à implantação da usina de São Roque, localizada no município de Vargem Grande, no estado de Santa Catarina. Então, seria essa minhas colocações. Como estou acompanhando o relator, então, vou suprimir a fase aqui de passar a palavra ao relator e já abrir ao debate. Então, não havendo nenhuma colocação, então, reabrir a votação. O relator reafirma seu voto, doutor Sandoval já tinha votado. Sim, só peço que confirme seu voto. Eu confirmo a minha proposta inicial, diretor André. Eu confirmo o voto na proposta inicial. Também, então, acompanho o relator e assim proclamo que a diretoria, nesse caso, o diretor Efraim tinha votado já, né? Então, a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu aprovar a minuta de resolução anexa em favor da São Roque para declarar de utilidade pública para fins de desapropriação as áreas de terras necessárias à implantação da usina de São Roque, localizada no município de Vargem Grande, no estado de Santa Catarina. Próximo item. Item 9. Processos 48.500.0030.01.2021.34 e outros. Apuração de falhas e transgressões à legislação aplicável aos agentes do setor elétrico relativos aos contratos de concessão número 2 de 2015, ANEEL, 6 de 2009, ANEEL, 9 de 2019, ANEEL, 5 de 2020, ANEEL e 12 de 2020, ANEEL. Diretor-relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Doutor Sandoval, só uma questão. O voto está no sistema, Dana? É exatamente isso, doutor André. Acabei de encaminhar por e-mail, acho que a assessoria aqui demorou um pouquinho para carregar o voto, mas já está no e-mail de vossas excelências. O e-mail, perfeito. Só para pedir o voto. Obrigado, doutor Sandoval. Então, um momentinho. Bem, só confirmar se vocês receberam o voto. Sim, recebi. Tá, muito bem. Bem, senhores diretores, muito bom dia a todos que nos acompanham por ocasião da 42ª reunião pública ordinária desta diretoria. Cumprimento os diretores presentes, também o secretário e também o nosso procurador-geral, doutor Luiz Eduardo. Senhores diretores, a portaria 447 de 21 de fevereiro de 2017 delegou ao superintendente de fiscalização dos serviços de eletricidade, dentre outras competências, a competência de expedir termos de intimação com o fim de cientificar o agente quando constatada a existência de fatos que possam, per si
ou conjuntamente caracterizar a infração sujeita à penalidade de caducidade da concessão ou da permissão de serviços públicos. Entre julho e agosto de 2021, com base no acompanhamento e monitoramento da realização das obras outorgadas, expedientes de fiscalização e análise da gestão dos empreendimentos, além das informações prestadas pela Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, a CFF, e pela Superintendência de Concessões, Permissões e Autorizações de Transmissão e Distribuição, SCT, a SFE decidiu lavrar os termos de intimação acompanhados dos respectivos relatórios de falhas e transgressões, EIFT, para as concessionárias Paraíso Transmissora de Energia Elétrica, SA, KFGAP Bahia, Transmissora de Energia do Brasil, limitada, KFJAAC Amazonas, Transmissora de Energia do Brasil, e KFJAAC Santa Catarina, Transmissora de Energia do Brasil, e KFGAP MTPA, Transmissora de Energia do Brasil, conforme apresentado na tabela 1 do presente voto que submeto a este colegiado. Apesar de todo o esforço dessa agência para cientificar as empresas quanto aos termos de intimação, seja por meio de notificação eletrônica ou por edital de notificação publicado no Diário Oficial da União, não houve, senhores diretores, a apresentação de quaisquer manifestações por parte das referidas empresas, ou seja, manteve-se inerte as notificações desta agência. Em 23 de outubro de 2021, mediante a nota técnica 88, a SFE encaminhou os processos para a deliberação desta diretoria, com a recomendação de que seja proposto ao Ministério de Minas e Energia a aplicação das penalidades de caducidade aos contratos de concessão 2 de 2015, 6 de 2019, 9 de 2019, 5 de 2020 e 12 de 2020. Em 29 de outubro de 2021, semana passada, os processos foram distribuídos por sorteio à minha relatoria e, dado a necessidade de já incluir esses lotes no próximo leilão, que também sou relator, incluo os presentes processos para a deliberação desta diretoria. É o que temos a relatar, senhores diretores. Vamos ouvir a manifestação da Procuradoria-Geral da ANEEL. Senhores diretores, bom dia. Bom dia, senhor diretor relator. A Procuradoria, apesar de não ter se manifestado por meio de parecer, nesses casos, a Procuradoria acompanhou toda a interlocução que foi feita pela Superintendência de Fiscalização com a empresa e verificou a completa impossibilidade de continuidade da execução contratual, já que a empresa não responde a qualquer incentivo. Então, a Procuradoria opina pelo encaminhamento dos processos ao Ministério de Minas e Energia para que seja declarada a caducidade dos contratos de concessão. Bem, senhores diretores, muito obrigado, doutor Luiz Eduardo. Passo a leitura da fundamentação do presente voto. O processo trata da análise quanto aos termos de intimação 1 de 2021, 2 de 2021, 3 de 2021, 4 de 2021 e 5 de 2021, lavrados respectivamente para as concessionárias já citadas e titulares dos referidos contratos, referentes às falhas e transgressões apontadas pela área de fiscalização e com a proposição de aplicação da penalidade de caducidade dos contratos de concessão 12 de 2020, 9 de 2019, 2 de 2015, 6 de 2019 e 5 de 2020. Registro, senhores diretores, a presença do Dr. Giacomo, superintendente de fiscalização, aqui no plenário da reunião da diretoria. Ao avaliar os autos dos processos, encaminho decisão no sentido de encaminhar ao Ministério de Minas e Energia a proposta de declaração de caducidade dos referidos contratos, pelas razões que apresento a seguir.
Na tabela 2, apresento a descrição das obras de cada um dos contratos de concessão e, na sequência, a figura 1 com a localização geográfica de cada um dos empreendimentos. E aqui, senhores diretores, percebam que temos empreendimentos outorgados à empresa no estado do Amazonas, no estado do Mato Grosso, estado da Bahia, Mato Grosso do Sul e Santa Catarina. Nos termos de intimação lavrados pela Superintendência de Fiscalização, as concessionárias foram cientificadas sobre a abertura de processo administrativo de inadimplência contratual, com a possibilidade de proposição da aplicação de penalidade de caducidade dos seus contratos de concessão. Oportunidade em que foram apontadas as falhas e transgressões e concedido um prazo de 30 dias para que fossem regularizadas, comprovando a retomada do cumprimento dos marcos estabelecidos nos cronogramas de implantação e que fossem apresentados os planos para a recuperação destes programas, desses cronogramas. Conforme muito bem detalhado em cada um dos expedientes emitidos pela SFE, verifica-se que as falhas e transgressões apontadas, comuns a todas as concessionárias aqui elencadas, referem-se às seguintes questões. Primeiro, atraso nos marcos dos cronogramas, nos marcos intermediários dos cronogramas fixados nos contratos de concessão. Não prestação continuada do serviço público de transmissão, ainda na fase de construção dos empreendimentos, decorrente do desenvolvimento insatisfatório das etapas dos cronogramas de implantação. Atraso e insuficiência das informações apresentadas ao Operador Nacional do Sistema Elétrico para a análise preliminar dos projetos, dos processos das outorgas, quais sejam a aprovação dos projetos básicos. Não pagamento dos estudos vinculados às concessões nos prazos estabelecidos, que apenas para esclarecer, quando da realização do leilão e vencimento e vencer, quando a concessão vence a proposta, ela tem que remunerar as empresas que fizeram os estudos. Essa etapa, que pode ser considerada a primeira da primeira, também não foi feita pela concessionária. Não celebração do prazo, no prazo dos contratos de compartilhamento das instalações com as transmissoras acessadas. Não envio de informações quanto às movimentações financeiras da empresa, aportes de recursos do acionista, nível de endividamento e o ativo imobilizado em curso. Não encaminhamento de nenhum, leia-se, nenhum demonstrativo contábil, como, por exemplo, o relatório de informações trimestrais, o balancete mensal padronizado e a prestação anual de contas, desde a assinatura dos contratos. Ausência ou atraso no envio das informações mensais do empreendimento de transmissão no CIGET. Ocorre que, mesmo sendo cientificadas por meio dos termos de intimação já citados, sobre abertura de processo administrativo de inadimplemento contratual com a possibilidade da aplicação de pena máxima ao seu contrato, qual seja a caducidade dos contratos, as empresas citadas não se manifestaram em relação às falhas e transgressões apontadas pela área de fiscalização da ANEEL, nem tampouco apresentaram plano de recuperação do cronograma dos seus empreendimentos. Neste contexto, gostaria de destacar que, conceitualmente, nos leilões, ao invés de determinar a firma que irá oferecer certo serviço e regular sua receita, o poder concedente opta por transferir a prestação de serviço a um terceiro. Assim, ao poder concedente cabe, fundamentalmente, garantir que haja competição e assegurar que as regras pactuadas sejam respeitadas. Impedir renegociações ineficientes é condição necessária para garantir que o serviço seja prestado pela firma mais eficiente. Em outras palavras, se as firmas percebem que o compromisso assumido não é crível, ou seja, que as condições pactuadas tendem a ser
desrespeitadas, então a consequência é um setor mais ineficiente, no qual as melhores firmas deixam de atuar. E aqui, senhores diretores, coloco esse parágrafo para exatamente destacar a importância para a saúde do setor de transmissão, que a agência atue rapidamente e de forma célere para não permitir que empresas ineficientes continuem fazendo parte dos certames e nem tampouco vençam os certames e não concluam e não iniciem a implantação dos empreendimentos, com todas as a prejudicialidade que essa conduta possui. Isto posto, não resta dúvida que na presente análise restou configurado, primeiro, descumprimento de cláusula dos contratos de concessão já citados. Dois, a paralisação dos serviços necessários para a implantação dos empreendimentos. Três, a não regularização das falhas e transgressões dos relatórios de fiscalização de falhas e transgressões anexados aos referidos termos de intimação. E, por fim, a falta de apresentação de planos de recuperação dos cronogramas destes empreendimentos, o que impõe a necessidade de aplicação de penalidades de caducidade das concessões, objeto dos referidos contratos de concessão, nos termos do artigo 38 da Lei 8987 de 95. Por fim, é imperioso que esta agência haja com a devida celeridade para o caso em questão, pois a partir da declaração de caducidade, hora recomendada, será possível a oferta destas instalações no leilão de transmissão 1 de 2022, processo que também se encontra sob minha relatoria e está previsto para ser realizado em 30 de junho de 2022. A Empresa de Pesquisa Energética, EPE, e o Ministério de Minas e Energia já indicaram, com exceção das obras do contrato de concessão 12 de 2020, que as demais obras dos outros contratos deverão compor o leilão de transmissão 1 de 22. Para o caso das obras do contrato de concessão 12 de 2020, o planejamento setorial ainda está avaliando sua inclusão para o leilão 2 de 2022. Nesse sentido, vale destacar que a nova licitação se apresenta como alternativa mais eficaz para a retomada em curto prazo da implantação das instalações, uma vez que se trata de oportunidade de concessão a outra empresa detentora de adequada condição econômica financeira. Este é o nosso anseio. Destaco que esses empreendimentos com estimativa inicial de investimento da ordem de R$ 1,4 bilhão não sejam relicitados em junho de 2022, o atraso na implantação dessas instalações tenderá a se alongar, o que afetará significativamente o sistema de transmissão dos estados do Amazonas, Pará, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul e Santa Catarina, também com impactos para a operação do sistema interligado nacional, comprometendo o desenvolvimento dessas regiões do país. Portanto, proponho para esse douto colegiado a aprovação da recomendação da caducidade dos contratos já citados, como também o rápido encaminhamento destes processos ao Ministério de Minas e Energia com a recomendação da declaração de caducidade dos contratos. Também incumbe-me, por dever de ofício, encaminhar os autos para a SFE para adoção de providências relativas à aplicação das penalidades editalícias, contratuais e administrativas cabíveis. Senhores diretores, eu queria apenas citar mais um ponto adicional a respeito dessa instrução, que em 2018 nos deparamos com situação semelhante, quando nós tínhamos o lote A da Eletrosul, um lote com investimentos da ordem de 4,1 bilhões de reais, e naquela oportunidade a empresa fazia todos os seus esforços para manter o contrato, e entretanto a decisão dessa diretoria, em primeira instância, em processo da minha relatoria, aplicou e foi consignado pela diretoria da ANEEL a caducidade do contrato. Depois a decisão foi confirmada em juízo de reconsideração, com voto de lavra do diretor Efraim, que está aqui presente, e todos os lotes foram incluídos no leilão, doutor Elvio. Naquela ocasião, o grande lote foi dividido em 4 lotes,
praticamente todos estão já em implantação, alguns deles já previstos para novembro de 21 e o último deles para dezembro de 22, o que mostra o acerto da diretoria naquela decisão. E, por coincidência, estamos com a decisão similar, que é decidir pela caducidade de contratos para rapidamente incluí-lo no leilão que ocorrerá em junho de 2022, de forma a manter o serviço de transmissão contínuo, eficiente e, ao mesmo tempo, fazer uma seleção mais apropriada dos participantes nos próximos certames. Este é o voto que... Um momentinho aqui que eu tenho que ler o dispositivo do voto. Diante do exposto e do que consta dos processos 48.500.003.001 de 2021, 48.500.002980 de 2021, 48.500.002981 de 2021, 48.500.002983 de 2021 e 48.500.002994 de 2021, voto por encaminhar os processos citados ao Ministério de Minas e Energia, propondo a declaração da caducidade dos contratos de concessão 2 de 2015, 20, 12 de 2020, 9 de 2019, 6 de 2019 e 5 de 2020, nos termos do artigo 38 da Lei 8.987, de 1995, sem prejuízo de outras cominações previstas na legislação e no contrato de concessão, em especial as do artigo 87 da Lei 8.666, de 93. E, por fim, determinar a Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, no âmbito dos referidos contratos de concessão, a instrução de processos administrativos com vistas à aplicação de sanções contratuais e administrativas eventualmente cabíveis pelo inadimplemento contratual. Este é o voto, senhores diretores. Em discussão a matéria. Senhores diretores, só fazer um comentário. O doutor Sandoval bem trouxe a lembrança aí do lote da Eletrosul, em que naquele momento, onde estávamos relator do recurso de reconsideração, e estávamos na mesma situação que agora o doutor Sandoval se encontra. Éramos relator do leilão e estávamos relator do recurso de reconsideração, e que a proposta ali na época era justamente a que hora o doutor Sandoval traz ao colegiado. Nós, em que pese a gente saber que há recurso da decisão que hora tomamos aqui, o sentimento é que é muito mais fácil retirar o processo do leilão caso tenhamos alguma ação até a execução do leilão do que verdadeiramente, doutor Elvio, tentarmos incluir de última hora, que isso não é possível pelas regras próprias dos leilões. E, com isso, o consumidor do setor elétrico brasileiro perde muito. Veja que, agora, em plena crise hídrica, nós enfrentamos aí alguns problemas de escoamento no país. Nós tivemos que flexibilizar alguns critérios de segurança no regime de escoamento para que conseguíssemos, naquele momento, carrear um pouco mais de energia e não lançar mão de recursos que, como recursos adicionais de última hora, são verdadeiramente muito caros para o setor elétrico. Então, só parabenizar aqui a escolha feita pelo ilustre diretor Sandoval no tocante a, primeiro, recomendar a caducidade e, segundo, propor a inclusão desses lotes no leilão, porque a gente sabe do prejuízo que é a não entrada desses ativos de transmissão para o setor elétrico brasileiro. Estamos num país com dimensões continentais, onde eu creio, doutor Elvio, que o grande legado do setor elétrico brasileiro é essa intercambialidade de energia,
né? A possibilidade de a gente intercambiar essa energia Nordeste, Sudeste, Centro-Oeste, através dos nossos sistemas, nosso robusto sistema de transmissão. Mas, naturalmente, a gente ainda precisa avançar muito, tendo em vista que a gente ainda tem algumas restrições, um assunto que não é de desconhecimento de tudo, até porque é muito recorrente aqui nessa casa. Hoje, nós não conseguimos escoar toda a energia do Nordeste. A gente vê ali, né, uma dificuldade onde as nossas renováveis do Nordeste concorrem com Belo Monte. Né? A gente tem renováveis do Nordeste concorrendo com Tucuruí. Nós temos térmicas no Nordeste contratada pelo consumidor que não consegue ser despachada em algum momento porque está concorrendo com outras renováveis, mas também já estão sendo pagas com receitas fixas pelos nossos consumidores do setor elétrico brasileiro. Então, a ação que o óleo do Dr. Sandoval traz para o colegiado é uma ação muito acertada e parabenizar o Dr. Sandoval pela celeridade. Nós estamos falando de um processo que está concluído com uma semana e já está aqui sendo deliberado no colegiado. E com uma decisão que já se mostrou muito acertada lá em 2018. Então, só de antemão já concordar com o encaminhamento de voto, hora posto. Bom, senhores diretores, estamos tratando aqui de 5 contratos de concessão. São obras espalhadas em regiões importantes do país, são obras que se fazem necessárias, tem o estado do Amazonas, do Mato Grosso, da Bahia, Mato Grosso do Sul e Santa Catarina. Recentemente, uma região do estado foi afetada por um efeito atmosférico e teve o suprimento interrompido ao longo do dia. E essa obra, essa linha de transmissão levaria segurança energética àquela região do estado. E, pelo que estamos vendo aqui, infelizmente, a empresa que ganhou a licitação assinou o contrato de concessão. O contrato de concessão estabelece de maneira muito clara obrigações e direitos da empresa. É um instrumento que, nos últimos 20 anos, está bem consolidado, a matriz de risco muito bem posta e refletida nesse contrato de concessão. Acho que diria que os contratos de concessão da agência, um dos mais avançados e maduros, é o de transmissão. Em função de toda essa experiência que a agência acumula em 20 anos nessa modelagem, então nós somos sempre aprimorando esse contrato, de tal sorte que hoje temos um contrato moderno, arrojado, com a matriz de risco muito bem estabelecida e com direitos e obrigações muito claras para o empreendedor. Infelizmente, a empresa que assinou o contrato, esses 5 contratos de concessão, não está performando e a administração não pode mais esperar. Então, observando todo o rito de ampla defesa e contraditório, que é algo que preservamos aqui na ANEEL, a empresa então foi chamada, foi feito o relatório de falhas e transgressões, a empresa foi chamada a se manifestar e, da mesma forma como a empresa encontra-se inerte com a execução das obras, também não agregou comentários nesse procedimento de ampla defesa que a agência exerceu. Infelizmente, não nos resta outra alternativa a não ser encaminhar ao Ministério de Minas e Energia a proposição de caducidade desses contratos. E as regiões do país, esses 5 estados, necessitam dessas obras. E, em função desse ato, nós vamos estar atrasando a entrega dessas obras, pois um novo processo licitatório vai ter que ser feito. Mas fato é que a agência, ela é diligente, ela é atuante. Ela não vai esperar a entrada em operação da obra para constatar que as obras não foram feitas. Nós fazemos uma gestão do contrato de concessão, acompanhamos passo a passo a execução dessas obras, desde o dia seguinte à assinatura do contrato de concessão, o grupo de gestão da concessão da agência já acompanha questões de financiamento, compra de equipamento, licenciamento ambiental, para que a gente possa dar o suporte para os nossos concessionários. Afinal de contas, a agência está aqui para
induzir, facilitar o desenvolvimento. Então, nesse trabalho, caso haja problema no órgão ambiental, a agência intercede no órgão ambiental para buscar dirimir os principais entraves e atender as exigências ambientais e todo o contorno ambiental da melhor forma possível. E assim com os demais itens, como compra de equipamento, financiamento. Agora, o que não podemos aceitar é a total inépcia do concessionário. E nesse caso, infelizmente, é o que se constata. São 5 contratos de concessão, onde praticamente não está havendo ação da concessionária para impulsionar as obras, o que nos leva a tomar uma decisão que eu diria a mais radical, que é propor ao Ministério a caducidade de contrato de concessão. É uma decisão que não nos alegra, mas, diante dos fatos que estamos vivenciando, a agência não tem outra alternativa, e esse encaminhamento hoje posto é o que traz maior benefício ao interesse público, é o que traz maior benefício ao consumidor de energia. Vejo o estado de Santa Catarina, por exemplo, cito Santa Catarina pelo episódio que aconteceu recentemente naquela localidade do estado. Vai estar prejudicado, pois essa linha iria agregar segurança energética, e agora aquela população, aqueles consumidores vão ter que esperar um pouco mais para que isso ocorra, em função da empresa contratada não ter sido capaz de impulsionar as obras. Mas o bom disso é que o Estado atua de maneira rápida, diligente, e já vamos repor o concessionário para que alguém que possa impulsionar essas obras. Bom, nada mais a ser acrescentado, então, em votação. Eu acompanho o voto do relator. Senhores diretores, eu também acompanho o voto do relator. Eu também acompanho o voto do relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu encaminhar ao Ministério de Minas e Energia, propondo a declaração de caducidade do contrato de concessão 2/2015, 12/2020, 9/2019, 6/2019 e 5/2020, nos termos do artigo 38 da Lei 8987, de 95, sem prejuízo de outras cominações previstas na legislação e no contrato de concessão, em especial as dos artigos 87 da Lei 8666, de 93, e determinar a SFE que, no âmbito dos referidos contratos de concessão, a aplicação das demais sanções contratuais e administrativas cabíveis. Próximo item. Item 8. Processo 48.500.003242/2018-88. Fiscalização e aferição do montante de créditos referentes às glosas de combustível não reembolsados pela conta de consumo de combustíveis fósseis, a CCC, Amazonas Energia S.A., decorrentes das exigências de eficiência econômica e energética quanto ao período de maio de 2016 a junho de 2017, em atendimento à Lei número 14.182/2021, que trata da desestatização da Eletrobras. Diretor-relator, Elvio Neves Guerra. A conta de consumo de combustíveis fósseis dos sistemas isolados, a CCC, foi criada pelo inciso 3º do artigo 10º, artigo 13, da Lei 5.899, de 5 de julho de 1973, com o objetivo primordial de subsidiar os combustíveis fósseis consumidos pelas termoelétricas situadas em regiões não conectadas ao Sistema Interligado Nacional. A medida provisória número 466, de 29 de julho de 2009, convertida na Lei 12.111, de 9 de dezembro de 2009, reformulou as diretrizes da contratação de energia elétrica nos sistemas isolados, bem como o modelo de ressarcimento dos custos de geração subsidiados pela CCC. Em 28 de julho de 2010, foi promulgado o Decreto 7246 para regulamentar essa lei. Em 22 de fevereiro de 2011, por meio da Resolução Normativa 427, a ANEEL regulamentou os procedimentos para planejamento, formação, processamento e gerenciamento da CCC a partir de 30 de julho de 2009 para pagamento do reembolso dos custos de geração de energia nos sistemas isolados que eram recalculados pela Eletrobras e encaminhados para homologação da ANEEL. A Eletrobras atuou na função de gestora do fundo da CCC até abril de 2017. Em 14 de outubro de 2016, foi instaurado o processo para tratar da fiscalização dos benefícios da CCC sob a gestão da Eletrobras, pagos à Amazonas Energia, referente ao período de 30 de julho de 2009 a 30 de junho de 2016. Em 13 de novembro de 2018, foi promulgada a medida provisória 855, estabelecendo por meio do seu artigo
quinto, que a ANEEL deverá reconhecer para fins de reembolso da CCC o custo total da infraestrutura de transporte dutoviário conectada a empreendimentos de geração termoelétricos instalada no Distrito Federal e nos estados cujas capitais tenham sido interligadas após 31 de dezembro de 2012, afastada a aplicação do disposto nos parágrafos 12 e 16 do artigo 3º da Lei 12.111 de 2009. Em 19 de março de 2019, a ANEEL emitiu o despacho 798, determinando, dentre outras obrigações, que a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, a SFF, informasse ao Ministério da Economia o valor histórico de R$ 1.357.794.977,30, já considerados os efeitos da medida provisória 855 de 2018, relativa ao pagamento das despesas comprovadas, porém não reembolsadas, por força das exigências de eficiência econômica e energética de que trata o parágrafo 12 do artigo 3º dessa lei, a Lei 12.111, referente ao período que vai de 30 de julho de 2009 a 30 de abril de 2016. Após o fim do prazo de validade da medida provisória 855, em 24 de abril de 2019, foi publicada a medida provisória 879, postergando para 30 de julho de 2017 o período para o provimento de recursos para o pagamento dos reembolsos das despesas comprovadas com aquisição de combustível, que tenham sido, que, porém não reembolsadas, por força das exigências de eficiência econômica e energética, que estão dispostas no artigo, no parágrafo da 12 da lei citada. Para se fiscalizar todo o período de reembolso da CCC, desde a instituição da Lei 12.111 até a mudança de gestão do fundo da Eletrobras para a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCEE, que ocorreu a partir da competência de maio de 2017, foi instaurado o processo com o objetivo de fiscalizar os benefícios pagos pela CCC à Amazonas Energia quanto ao período de julho de 2016 a abril de 2017. Assim, em 11 de julho de 2019, por meio do Memorando 233, a SFF apurou de forma preliminar o montante histórico de R$ 186.448.339,36, referente ao período adicional de maio de 16 a abril de 17, quanto ao direito do reembolso pelas despesas comprovadas e que não foram, como dito antes, reembolsadas por força de eficiência econômica e energética. Quanto aos meses de maio e junho de 2017, coube à CCE apurar o montante histórico dos custos da ineficiência de combustíveis da Amazonas Distribuidora, Amazonas Energia, das referidas competências de que trata a alteração da medida provisória 879, no inciso 9º, artigo 13 da Lei 10.438, e informar ao Ministério da Economia. Em 10 de março de 2020, conforme despacho 732, a diretoria colegiada da ANEEL deliberou o processo de fiscalização e reprocessamento mensal dos benefícios da CCC, gerida pela Eletrobras, pagos à Amazonas Energia, no período de julho de 2016 a abril de 2017, no sentido de fixar o valor a ser ressarcido a essa concessionária, ao fundo, por essa concessionária, ao fundo da CCC, em R$ 2.061.360.021,40, ao preço de março de 2019. Em 12 de julho de 2021, foi sancionada a Lei 14.182, que, para fins de apuração do valor adicionado aos novos contratos de concessão de geração de energia decorrentes do processo de desestatização da Eletrobras, serão consideradas a dedução dos créditos relativos ao reembolso pelas despesas comprovadas com a aquisição do combustível, incorridas até 30 de junho de 2017, pelas concessionárias que foram controladas pela Eletrobras e titulares das concessões de que trata o artigo 4º-A da Lei 12.111, que tenham sido comprovadas e que não foram reembolsadas pelas mesmas razões citadas anteriormente, incluídas as atualizações monetárias, hipótese em que a compensação ficará limitada a R$ 3.500.000.000. Em 8 de outubro de 2021, por meio da nota técnica 202,
a SFG, SRG e a SFF, juntamente com a Superintendência de Fiscalização de Serviços de Geração e a Superintendência de Regulação da Geração, apuraram os custos das competências restantes da distribuidora, ou seja, de maio de 2016 até junho de 2017, quanto ao combustível líquido, e de julho de 2016 a junho de 2017, quanto ao combustível gás, resultando num montante histórico de R$ 620.263.170,68 a ser adicionado após homologação pela diretoria da ANEEL ao valor já deliberado pela diretoria por meio do despacho 798 de 2019. Em 15 de outubro de 2021, a Eletrobras, na qualidade de gestora da CCC no período fiscalizado, apresentou sua posição quanto ao resultado da fiscalização. Em 22 de outubro de 2021, a Amazonas Energia apresentou sua posição quanto ao resultado da fiscalização. Em 28 de outubro de 2021, por meio da nota técnica 222, as áreas citadas, SFF, SFG e SRG, recomendaram a homologação dos resultados postos na nota técnica 202, antes citada. Na 43ª sessão de sorteio público ordinário de 2021, o processo foi a mim distribuído, é o relatório. Procuradoria. Senhores diretores, a Procuradoria não tem contribuições a fazer em relação ao presente processo, dado o caráter técnico da discussão envolvida. Em âmbito do processo de fiscalização da CCC, a SFF apurou o denominado custo ineficiente de combustível, ou seja, despesas comprovadas, mas que não foram reembolsadas por força das exigências da Lei 12.111 em relação à eficiência econômica e energética, relativa ao período de julho de 2009 a abril de 2016, em consonância com o artigo 3º da Lei 13.299 de 2016, que estabelecia o reembolso do referido custo por meio de bonificação de outorga, sujeito à disponibilidade orçamentária e financeira. Assim, a ANEEL emitiu o despacho 798 de 2019, determinando que a SFF informe ao Ministério da Economia o valor histórico de R$ 1.357.794.977,30, já considerados os efeitos da medida provisória 855 de 2018, relativa ao pagamento das despesas comprovadas, porém não reembolsadas na forma da Lei 12.111 para esse período citado. Entretanto, com a promulgação da Lei 14.182, deste ano, que trata da desestatização da Eletrobras, determinou-se que, no cálculo do valor adicionado à concessão, deverão ser considerados os créditos relativos às despesas comprovadas com a aquisição do combustível, incorridas até 30 de junho de 2017, porém não reembolsadas pelas mesmas razões anteriores, das distribuidoras de energia elétrica que foram controladas pela Eletrobras e titulares das concessões de que trata o artigo 4º da Lei 12.111. Ou seja, as glosas do custo de combustível não reembolsados pela CCC até junho de 2017, que trata do combustível ineficiente. Ou seja, a Lei 14.182 estabeleceu o reconhecimento dos custos do combustível não reembolsados pela CCC até a competência de junho de 2017, e como o despacho 798 de 2019 apurou esses custos até abril de 2016, as áreas técnicas apuraram os custos das competências restantes, isto é, de maio de 2016 a junho de 2017, atendendo, portanto, ao dispositivo legal. Destaco, contudo, que no caso da Amazonas Energia, na vigência da medida provisória 855 de 2018, não houve glosas relativas ao combustível gás incorridos até junho de 2016, pois estes foram considerados nos cálculos dos custos totais de geração e respectivos resultados da fiscalização do reprocessamento da CCC daquele período de julho, que vai de julho de 2009 a junho de 2016.
Assim, para as competências de maio de 2016 a junho e junho de 2016, a SFF apurou os dados dos combustíveis glosados no âmbito dos dados do processo de fiscalização da CCC da Amazonas Energia do primeiro período, uma vez que o referido processo trata da competência de julho de 2009, data de início da vigência da Lei 12.111, que dispõe sobre os serviços de energia dos sistemas isolados, a junho de 2016. Para o período de julho de 2016 a abril de 2017, analisou os dados dos combustíveis glosados no âmbito do processo de fiscalização da CCC do segundo período, de julho de 2016 a abril de 2017. Também, de novo, para ficar compatível com o que estabeleceu a Lei 14.182. E, por fim, quanto aos meses de maio de 2017 a junho de 2017, considerou os dados no âmbito do monitoramento da gestão da CCC pela CCE. Os créditos relativos às despesas comprovadas com aquisição do combustível líquido incorridas de maio de 2016 a junho de 2017 e com o combustível gás incorridos de julho de 2016 a junho de 2017, porém não reembolsados pela CCC à Amazonas Energia, resultaram em R$ 106.173.538,65 e R$ 514.089.632,04, respectivamente. Portanto, 106 milhões para combustível líquido e 514 milhões para combustível gás, respectivamente, totalizando 620.263.170,68 reais a ser homologado pela ANEEL e informado ao Ministério da Economia, conforme dispõe a Lei 14.182 citada. Por fim, destaco que a SFF oportunizou à Eletrobras e à Amazonas Energia o conhecimento prévio desses montantes. A Eletrobras apresentou sua concordância com os valores apresentados. Já a Amazonas Energia não apresentou manifestação quanto aos dados e resultados apurados pelas áreas técnicas. Porém, alegou que o valor apurado das glosas de eficiência econômica e energética não deveriam ser repassados integralmente à Eletrobras, mas parte deveria ser destinada a ela, por ter assumido dívidas em valor equivalente, as quais não se encontravam totalmente atualizadas na database do valuation de junho de 2017 da Eletrobras. Não foram encaminhadas memórias de cálculo pela concessionária. Nesse processo, nesse ponto, concordo com a avaliação das áreas técnicas de que o inciso 2º do parágrafo 1º do artigo 5º da Lei 14.182 estabeleceu os recursos tratados quanto aos créditos relativos às despesas comprovadas com aquisição de combustível, porém não reembolsados pela CCC, decorrentes, de novo, das exigências de eficiência econômica e energética, devem ser inseridos no cálculo do valor adicionado à concessão da Eletrobras. Logo, por ser uma questão posta em lei, não há discricionalidade da ANEEL para decisão em contrário. Isto posto, tem-se um montante histórico, portanto, de R$ 620.263.170,68, que, ao serem adicionados ao valor de R$ 1.357.794.977,30, que decorrente do despacho já publicado em 2019, o despacho 798, resulta num total histórico de R$ 1.178.147,98, que, após atualização pelo IPCA, índice de atualização utilizado pelas regras da CCC de julho de 2021, computará em R$ 2.786.663.815,30. Passo ao dispositivo, com base no exposto de que consta no processo 48.500.0032.42.2018.88, voto por determinar à SFF que informe ao Ministério da Economia o valor histórico de R$ 1.978.058.000
R$ 147,98, que após atualização pelo IPCA de julho de 2021, computará em R$ 2.786.663.815,30, relativamente ao pagamento das despesas comprovadas, porém não reembolsadas por força das exigências de eficiência econômica e energética, de que trata o parágrafo 12 do artigo 3º da Lei 12.111, de 9 de dezembro de 2009. É o voto. Em discussão a matéria... Aqui, doutor Elvio, a gente está fazendo, então, um ajuste entre o direito da empresa de receber recurso, o que foi gasto e o que foi recebido. Exatamente, diretor André. Por conta da publicação da Lei 14.182, houve essa alteração em relação àqueles valores que anteriormente eram reconhecidos, mas não eram reembolsados pela CCC por conta da necessidade de comprovação de eficiência econômica e energética posto na Lei 12.111, de 2009. E essa decisão certamente vai resolver um problema de financeiro que a empresa deve estar enfrentando enorme, né? Ela ajuda, né? Porque tem aí um recurso considerável, né? Em relação ao que não havia sido reembolsado anteriormente. Então, em votação. Senhores diretores, eu acompanho o relator. Também acompanho a proposta de voto do relator. Também acompanho o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu determinar a SFF que informe ao Ministério da Economia o valor histórico total de R$ 1.978.148.147,98, que após a atualização pelo IPCA de junho de 2021, computa em R$ 2.786.663.815,30, relativo ao pagamento das despesas comprovadas, porém não reembolsadas, por força das exigências de eficiência econômica e energética, de que trata o parágrafo 12 do artigo 3º da Lei 12.111, de 9 de dezembro de 2009. Próximo item. Item 1. Processo 48.500.00.1671.2021.16. Alocação e repasse do saldo da conta de comercialização de Itaipu para a modicidade tarifária nos termos do Decreto número 10.665.2021. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz. Senhores diretores, muito bom dia. Senhores diretores, nós estamos versando aqui sobre a regulamentação do diferimento dos pagamentos das distribuidoras à Eletrobras referente ao repasse da potência contratada de Itaipu para fins de modicidade tarifária nos termos do Decreto 10.665 de 2021. Nada mais é que a gente está indo mais para um processo muito mais by the book, no sentido de concluir a parte dos repasses. Senhores diretores, o artigo 21 da 10.438 de 2002 estabeleceu que a parcela do resultado de comercialização de energia de Itaipu será destinada mediante rateio proporcional ao consumo individual e crédito do bono nas contas de energia aos consumidores do Sistema Elétrico Nacional Interligado e integrantes das classes residencial e rural com consumo mensal inferior a 350 kW nos termos da regulamentação do Poder Executivo. O Decreto 4.550, também de 2002, criou a comercialização de energia elétrica de Itaipu, operacionalizada pela Eletrobras e dispôs sobre o resultado dessa conta. De acordo com o decreto, se o saldo da conta for positivo, deve ser destinado, conforme periodicidade estabelecida pela ANEEL, mediante rateio proporcional ao consumo individual e crédito de bônus nas faturas de energia elétrica dos consumidores do Sistema Elétrico Nacional Interligado, integrantes das classes residencial e rural, com consumo mensal inferior a 350.
A resolução normativa 770 de 2017, também, que homologou o submódulo 6.2 dos procedimentos de regulação tarifária, que estabeleceu os procedimentos de critério de cálculo das tarifas relativas a Itaipu, abrangendo o bônus decorrente do resultado positivo da comercialização de energia da usina pela Eletrobras. Já em 2021, o decreto 10.665 definiu em seu artigo 2º que a ANEEL poderá diferir os pagamentos para as distribuidoras que assim o requeiram no limite do saldo da conta de Itaipu, com correspondente diferimento no repasse tarifário. Aqui trago o texto literal do artigo 2º. Em 9 de abril de 21, a Eletrobras informou à ANEEL que o saldo da conta referente ao ano de 2020, após verificação de inadimplência, foi de aproximadamente R$ 978 milhões. Na sequência, por meio do despacho 1285, de 6 de maio, a CGT informou que o valor do saldo da conta e explicou que, em virtude do decreto 10.665, ter autorizado a ANEEL diferir os pagamentos das distribuidoras de energia elétrica e Eletrobras, provenientes do repasse da potência contratada de Itaipu, não haverá o rateio e o crédito do bônus de Itaipu nas faturas de energia elétrica dos consumidores para o ano de 2021. Paralelamente, na 308ª reunião do Conselho Administrativo de Itaipu, o povo coloca um número aqui que complica a vida da gente. Em Assembleia Extraordinária realizada em 28 de maio de 2021, foi autorizada a transferência dos recursos financeiros no valor de até US$ 100 milhões, a título de cooperação para a conta de Itaipu, visando minimizar os impactos negativos causados pela pandemia Covid-19 no setor elétrico do Brasil. Tais recursos são provenientes do orçamento para as despesas de exploração da margem esquerda para os exercícios de 2021 e 2022, e sua transferência foi idealizada em parcelas mensais de acordo com disponibilidade econômica e financeira de Itaipu. Em 13 de outubro, a Eletrobras informou a respeito da assinatura do instrumento de operacionalização financeira celebrado com Itaipu para a transferência desses recursos para a conta de Itaipu. A Eletrobras informou ainda que no dia 11 de outubro foi transferido para a conta a quantia de US$ 275.420.000 referentes ao repasse dos US$ 50 milhões por Itaipu. De posse desses elementos, a SGT elaborou a nota técnica 247 de 28 de outubro, por meio do qual detalhou uma proposta para os critérios de alocação dos recursos entre distribuidoras elegíveis, bem como para estabelecer a operacionalização do processo de diferimento dos pagamentos do repasse da potência contratada de Itaipu à Eletrobras e a posterior recomposição do montante diferido à conta de Itaipu. Senhores diretores, é o que nós temos a relatar. Vamos ouvir a Procuradoria da ANEEL. Senhores diretores, a Procuradoria não se manifestou nesse caso em específico e não há matéria jurídica controvertida. Senhores diretores, nós temos uma apresentação técnica aqui por nossas áreas técnicas que vai apenas aqui esclarecer a metodologia que está sendo utilizada. Bom dia a todos. Meu nome é Otávio Henrique Galeazzi Franco e, em nome da Superintendência de Gestão Tarifária, venho apresentar a proposta de alocação e repasse do saldo da conta de comercialização de Itaipu para a modicidade tarifária nos termos do Decreto 10.665 de 2021. O Decreto 10.665 de 31 de março de 2021 definiu em seu artigo 2º que a ANEEL poderá diferir os pagamentos da energia de Itaipu para as distribuidoras que assim o requeram no limite do saldo da conta de comercialização de Itaipu e com correspondente diferimento do repasse tarifário. Definiu também que os recursos deverão ser recompostos à conta mediante remuneração a ser estabelecida pela ANEEL. Neste slide, apresentamos os eventos subsequentes à publicação do Decreto 10.665. No dia 9 de abril de 2021, a Eletrobras informou à ANEEL a respeito do saldo da conta de comercialização de Itaipu para o ano de 2020
no valor de R$ 978.890.10. No dia 6 de maio de 2021, foi publicado o despacho 1285 SGT ANEEL, expondo sobre a não distribuição do bônus de Itaipu nas faturas de energia elétrica dos consumidores em 2021, em virtude da autorização da utilização do saldo da conta de comercialização de Itaipu para modicidade tarifária pelo Decreto 10.665. Em 28 de maio de 2021, na 38ª reunião do Conselho de Administração de Itaipu Binacional, foi autorizada a transferência de recursos financeiros no valor de até US$ 100 milhões a título de cooperação para a conta de comercialização de Itaipu administrada pela Eletrobras. Por fim, no dia 13 de outubro de 2021, a Eletrobras informou sobre a transferência para a conta de comercialização de Itaipu da quantia de R$ 275.420.000, referente ao repasse de US$ 50 milhões de Itaipu Binacional a título de cooperação. Dessa forma, o recurso total disponível para alocação entre as concessionárias é composto por uma parcela de R$ 978 milhões, proveniente do saldo da conta de comercialização de Itaipu para 2020, conforme informado pela Eletrobras, e de um recurso financeiro de US$ 100 milhões, proveniente de transferência de Itaipu Binacional a título de cooperação. A alocação desse recurso para as concessionárias pressupõe uma correspondente redução tarifária, por meio da inclusão de um componente financeiro negativo nos respectivos processos tarifários. Ressalta-se que a conversão da parcela em dólar para reais, no processo de valoração do componente financeiro correspondente a ser incluído nas tarifas das concessionárias, foi feita mediante uma taxa cambial de referência de R$ 5,10 por dólar. Neste slide, apresentamos os aspectos levados em conta na metodologia de alocação do recurso entre as concessionárias. Primeiramente, há que se destacar que, por força do decreto, apenas as concessionárias que recebem energia de Itaipu estariam elegíveis ao recebimento do recurso, isto é, aquelas concessionárias das regiões Sul, Sudeste e Centro-Oeste, que não são integralmente supridas por outras concessionárias. A metodologia para a distribuição do recurso parte de uma análise conjunta das estimativas dos resultados dos processos tarifários das distribuidoras, incluindo os efeitos estimados das demais medidas de mitigação. Vale ressaltar que, no período de análise, as estimativas foram sendo atualizadas de forma a refletir as condições mais atuais de conjuntura tarifária. Visto que se trata de uma medida mitigadora, um recurso escasso a ser distribuído entre áreas de concessão com diferentes expectativas de impacto tarifário para 2021, procurou-se priorizar aquelas áreas de concessão cuja estimativa de impacto, após a adoção dos efeitos previstos das demais medidas mitigadoras disponíveis, ainda encontrava-se em patamar elevado frente às demais concessionárias. Procurou-se avaliar também a necessidade de uma solução de diferimento tarifário complementar a pedido das distribuidoras, após a aplicação do próprio recurso de Itaipu, para que os resultados dos processos tarifários ficassem dentro de um determinado patamar. Nessa avaliação, foi necessária a criação de uma métrica comparativa para mensurar e equilibrar o grau de comprometimento de remuneração de capital que estaria envolvido em um eventual pedido de diferimento complementar pelas distribuidoras. Este slide apresenta o resultado da alocação do recurso entre as concessionárias conforme a metodologia proposta, que sinalizou uma alocação para 13 distribuidoras, das quais 11 já passaram por processo tarifário em 2021. A tabela apresentada evidencia o valor total do recurso alocado a cada distribuidora, segregado pela parcela proveniente do saldo da conta de comercialização de Itaipu e da parcela proveniente do recurso em dólar, convertido a uma cotação de referência de R$ 5,10 por dólar. Além disso, visualiza-se a participação de cada concessionária no recurso total disponível, bem como o impacto tarifário decorrente da alocação do componente financeiro negativo correspondente em cada processo tarifário,
Ressalta-se que os impactos da C3E e DEMED ainda são impactos estimados, visto que essas duas concessionárias ainda não passaram por processo tarifário em 2021. Passa-se agora ao detalhamento da implementação do diferimento do Decreto 10.665. Foram analisadas duas formas de implementação. A primeira delas consiste na concessão de descontos, totais ou parciais, nas faturas do repasse de potência de Itaipu, até o limite do valor alocado a cada concessionária. A segunda proposta consiste na transferência de recurso diretamente da conta de comercialização de Itaipu para as distribuidoras elegíveis, de forma a complementar o pagamento da despesa com a aquisição de energia de Itaipu, uma vez que já houve o reconhecimento de componente financeiro negativo correspondente nos processos tarifários. Em relação à primeira proposta, a SGT e a Eletrobras entraram em consenso quanto à existência de dificuldades e complexidades operacionais que ensejariam riscos e imprecisões em sua implementação. Isso pois o faturamento do repasse de potência de Itaipu é feito em dólar e as faturas são emitidas com um período de antecedência em relação à data de vencimento. A conversão desses valores para real é feita pela cotação PETAX do dia anterior ao do pagamento das faturas. Portanto, homologar desconto em reais para faturas que são emitidas em dólar, sujeitas a uma variação cambial de um período, seria um fator de risco e imprecisão. Além disso, o custo processual do controle dos descontos já realizados e do saldo remanescente implicaria em uma maior complexidade operacional da solução. Portanto, a proposta de transferência de recursos em reais diretamente da conta de comercialização de Itaipu para as distribuidoras elegíveis se mostra mais adequada, na medida em que elimina o risco cambial da operação, possibilita um baixo custo processual e beneficia as concessionárias, uma vez que os valores do saldo da conta de comercialização podem ser transferidos para concessionárias em parcela única, mediante ato autorizativo da ANEEL, em um momento em que o caixa das distribuidoras está pressionado com o elevado custo de compra de energia decorrente da crise hídrica. Assim, propõe-se que o recurso já disponível na conta de comercialização de Itaipu, que totaliza R$ 1.253.420.890,10, seja transferido para as concessionárias em parcela única, respeitando a proporção alocada a cada concessionária. Para a parcela remanescente de US$ 50 milhões, que depende do ingresso dos recursos na conta de comercialização de Itaipu proveniente de Itaipu Binacional, as transferências serão autorizadas pela ANEEL por meio de despachos publicados em até 10 dias úteis após a devida comunicação pela Eletrobras do ingresso do recurso na conta de comercialização de Itaipu. Neste slide, apresentamos o montante total de recursos da conta de comercialização de Itaipu alocado às distribuidoras e segregado por fonte de recurso. Propomos que o repasse da parcela disponível seja feito em até 5 dias úteis após a publicação da resolução homologatória. Apresentamos também o valor da parcela remanescente dos US$ 50 milhões alocada a cada distribuidora. O Decreto 10.665 estabelece que os recursos utilizados para o diferimento autorizado serão recompostos à conta de comercialização de energia de Itaipu em prazo a ser estabelecido pela ANEEL. Para tanto, propõe-se que as distribuidoras recomponham os valores repassados pela Eletrobras à conta de comercialização de energia de Itaipu somente a partir do processo tarifário de 2023 de cada uma delas, ano em que é esperado que as tarifas não estejam tão pressionadas. Essa recomposição ocorrerá em 12 parcelas mensais a serem homologadas pela ANEEL nos processos tarifários de 2023 das distribuidoras devedoras. O inciso 1º do parágrafo 2º do artigo 2º do Decreto 10.665 estabelece que os recursos utilizados nos diferimentos do repasse de potência contratado de Itaipu serão recompostos à conta de comercialização de energia de Itaipu mediante remuneração a ser estabelecida pela ANEEL. Propomos, então, que os valores transferidos para as concessionárias sejam remunerados pela taxa Selic no cálculo dos valores necessários à recomposição à conta de comercialização.
Por fim, apresentamos uma proposta do tratamento tarifário nos processos subsequentes. O retorno à tarifa do financeiro de diferimento de Itaipu negativo, concedido nos processos tarifários de 2021, será feito, regra geral, no processo tarifário de 2023, juntamente com o início da recomposição à conta de comercialização de Itaipu, sendo garantido, em todos os casos, o repasse do financeiro de neutralidade. Já nos processos tarifários de 2022, propõe-se apenas um ajuste do componente financeiro concedido em 2021, por meio da avaliação da comparação entre o valor alocado na tarifa e o recurso efetivamente repassado às concessionárias. Caso o recurso efetivamente repassado seja maior do que o componente financeiro concedido, faz-se necessário a inclusão de um componente financeiro negativo residual para capturar esse valor repassado a maior. Caso o repasse seja inferior ao componente financeiro no processo tarifário de 2021, a parcela não recebida desse valor esperado deverá ser revertida já no processo tarifário de 2022. Em caráter excepcional e devidamente fundamentado em pedido da concessionária no processo tarifário de 2023, poderá ser avaliada a possibilidade de recomposição do saldo à conta de comercialização de Itaipu em 2 anos tarifários a contar do processo tarifário de 2023, com a consequente reversão do financeiro também em 2 ciclos anuais. Tal medida visa proteger os consumidores em área de concessão, cuja reversão integral do componente financeiro de diferimento de Itaipu somente em 2023 e em conjunto com outros elementos de pressão tarifária, levaria a situações indesejadas de elevações muito bruscas nas tarifas. Dito isso, eu concluo a apresentação. Muito obrigado. Um bom dia a todos. Bom, Otávio Henrique Galeazzi Franco, e em nome da Superintendência de Gestão Tarifária, venho apresentar a proposta de alocação e Senhores diretores, primeiramente agradecer ao Dr. Otávio Henrique pela apresentação, do qual, de forma muito didática, contemporizou todas as nuances que envolvem o processo ora em deliberação. Isso, naturalmente, é de conhecimento de todos os diretores, advém de todas aquelas medidas que nós travamos e iniciamos lá desde o início da pandemia, né? E que hoje a gente começa aqui a aplicar os resultados ora intentados lá atrás e que se converteu aqui por meio de decreto e toda uma regulamentação própria a possibilidade de atenuação tarifária. Então, senhores diretores, peço venho para passar diretamente ao dispositivo de voto, no qual, com apoio dessa fundamentação e no que consta no processo 48.500.1671-2021-16, voto pela alocação conforme valores da tabela 3 dos recursos provenientes do saldo da conta de comercialização de Itaipu e do montante a ser disponibilizado por Itaipu Binacional entre as distribuidoras elegíveis, de forma a auxiliar na mitigação dos impactos dos processos tarifários em 2021, sendo que os recursos já disponíveis na conta de comercialização de energia de Itaipu serão transferidos às distribuidoras elegíveis em parcela única em até 5 dias úteis após a publicação da resolução homologatória. Eventuais ingressos de recursos em dólares na conta de comercialização de energia de Itaipu nos termos do instrumento de operacionalização financeira celebrado entre Itaipu e Eletrobras serão informados pela Eletrobras, a ANEEL, que emitirá despachos com os comandos e detalhes específicos para transferência dos valores às concessionárias em até 10 dias úteis contados do recebimento da informação pela Eletrobras. E também a recomposição dos recursos à conta de comercialização de Itaipu observará a remuneração pela Selic nos termos da nota técnica e será feita a partir dos processos tarifários de 2023 das concessionárias devedoras, via de regra, em 1 ciclo tarifário anual.
A reversão do financeiro do diferimento de Itaipu concedido nos processos tarifários de 21 será feita, regra geral, nos processos tarifários de 2022 e 2023, nos termos dessa nota técnica sendo garantida, nos termos da nota técnica sendo garantida, em todos os casos, a neutralidade. Só vamos corrigir aqui nos termos da nota técnica, ok, senhores? Em caráter excepcional, devidamente fundamentada, e impedido da concessionária no processo tarifário de 2023, poderá ser avaliada pela ANEEL a possibilidade de recomposição do saldo à conta de comercialização em 2 anos tarifários, a contar do processo tarifário de 2023, com a consequente reversão do financeiro também em 2 ciclos anuais. Senhores diretores, é o voto. Em discussão a matéria. Só colocar que essa instrução que o diretor Efraim apresenta, ela se insere naquele contexto das 8 medidas administrativas que adotamos no ano de 2021 para conter a escalada tarifária e fazer com que as tarifas e ajustes tarifários ficassem na casa de 1 dígito. É um esforço grande, sobretudo diante do fenômeno da escassez hídrica, em que exigiu um despacho de um bloco térmico grande, trazendo uma pressão para o segmento, para o setor de pagamento desse combustível. Então, entre essas 8 medidas administrativas que adotamos, e que estão sendo muito eficazes e ajudando muito no que diz respeito a gente conseguir conter a escalada tarifária, insere-se esse recurso de Itaipu. Então, parabenizar o Otávio Galhazzi pela apresentação. Como o Otávio Galhazzi bem demonstrou, e o diretor Efraim relata, nós tivemos US$100 milhões de Itaipu para a modicidade tarifária e o saldo na casa de R$975 milhões excedente na conta de comercialização de Itaipu da Eletrobras. Então, esse recurso ele está sendo utilizado para com que a gente consiga desonerar a tarifa ao longo de 2021. E agora, assim, boa parte desse recurso já foi empregado e essa instrução traz a regra, né? Agora formaliza a regra de como que esse recurso está sendo distribuído entre as distribuidoras que têm a energia de Itaipu para fins da modicidade tarifária. Então, aqui tem os critérios, né, que está sendo adotado pela nossa área técnica. Bom, nada mais a ser dito, então, em votação. Eu acompanho o voto do relator. Eu também acompanho a proposta de voto do eminente relator da matéria, doutor Efraim. Também acompanho o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL aprova alocar, conforme os valores apresentados na tabela 3 do voto, os recursos provenientes do saldo da conta de comercialização de Itaipu e do montante a ser disponibilizado para o Itaipu Nacional, que são aqueles US$100 milhões, entre as distribuidoras elegíveis, que são aquelas que recebem contraparte do Itaipu, de maneira a auxiliar a mitigação dos impactos no processo tarifário ao longo de 2021, conforme os critérios apresentados no dispositivo de voto. Próximo item. Item 2, processo 48.500.0038.73.2021.01. Proposta de abertura de audiência pública com vista a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de agenda regulatória 2022/2023 da ANEEL. Diretor relator, André Peptoni da Nóbrega. Bom, senhores diretores, a agenda regulatória, reconhecida boa prática institucional, apresenta a relação dos temas passíveis de regulamentação ou estudo organizados em atividades regulatórias. É um instrumento de planejamento, gestão e participação pública e confere transparência e, sobretudo, previsibilidade ao processo regulatório. Além da boa prática, a agenda regulatória tornou-se também obrigação legal por meio da Lei 13.848 de 2019, que dispõe sobre a gestão, a organização, o processo decisório e o controle social das agências reguladoras.
Entre 2 e 29 de setembro de 2021, foi realizada a tomada de subsídios 13 de 2021, com o objetivo de receber as contribuições da sociedade sobre os temas que devem fazer parte da agenda regulatória e com o objetivo de orientar os interessados sobre como contribuir para a tomada de subsídios, foi promovido um webinar. Em 8 de novembro de 2021, as áreas técnicas envolvidas emitiram uma nota técnica conjunta do Gabinete da Diretoria-Geral, da CTREG, da SCT, SFF, SFG, Secretaria-Geral, SGT, SMA, SPE, SRD, SRG, SRM e SRT, com a proposta de agenda regulatória 2022-2023, recomendando submetê-lo ao processo de audiência pública para discussão com a sociedade para obter novas contribuições sobre a proposta. Então, o que o CIU faz é justamente submeter essa proposta à sociedade para, em processo de consulta pública, a gente poder discutir, em processo de audiência pública, será uma sessão presencial, poder discutir esse tema com a sociedade, é o relatório. Peço a manifestação da Procuradoria. Senhores diretores, a Procuradoria se manifesta pela abertura da consulta pública. Bom, senhores diretores, na tomada de subsídio que foi feita no âmbito das superintendências, que foi realizada em setembro de 2021, foram recebidas 518 contribuições de 37 participantes. Ressaltar que a gente consegue alcançar o nosso objetivo do envolvimento social dos agentes nesse ato tão importante para a programação das atividades da agência, inclusive objeto do relatório da OCDE, que prestigia o processo dessa agenda regulatória. E nós verificamos que 58% das contribuições propõem a continuidade de atividades presentes na agenda 21-22 e 42% das contribuições se referem a novas atividades. E aqui eu vou pedir uma apresentação técnica, o chefe de gabinete da agência, o Dr. Rodrigo Coelho, vai fazer uma apresentação técnica para ficar mais didático a apresentação do tema. Então, Dr. Rodrigo, por favor, pode fazer a apresentação técnica. Bom dia, Dr. André, diretor-geral e relator da matéria. Bom dia, diretor Sandoval, diretor Efraim, diretor Elvio, secretário-geral e procurador-geral. Aqui trata-se do processo de abertura da audiência pública da agenda regulatória biênio 22-23, no qual a audiência pública está prevista para o dia 19 de novembro de 2021. Deixando claro que a agenda regulatória é uma boa prática que apresenta os temas passíveis de regulamentação organizados em atividades regulatórias. É um instrumento de planejamento, de gestão, de participação pública que confere transparência e previsibilidade ao processo regulatório. Além de uma boa prática, ela é uma obrigação legal, como foi dito pelo diretor-geral, prevista na Lei das Agências, na 13.848 de 2019. Ela é um instrumento importante de comunicação com a sociedade. Ela é anual, com horizonte bianual. O primeiro ano é um ano determinativo, onde as atividades regulatórias são determinativas ali, com produtos das atividades regulatórias a cada semestre. E o segundo ano é um ano indicativo, basicamente. E, além disso, ela é considerada deslizante, porque é elaborada a cada ano, mas mostra as atividades indicadas para o ano seguinte, ou seja, para 2023. Aqui eu apresento os senhores diretores e demais ouvintes que estão assistindo a nós pela internet alguns marcos importantes da agenda regulatória para o biênio 22-23. Primeiro, foi realizada uma tomada de subsídio entre o dia 1º de setembro e 29 de setembro. Hoje, a gente está aqui fazendo a deliberação para a abertura da audiência pública, prevista para o dia 19 de novembro, uma sexta-feira, e a previsão é de deliberação do processo no dia 7 de dezembro, antes da publicação do plano de gestão anual, que é a agenda
regulatória é um dos insumos para o nosso PGA, que a gente tem que publicar até o final do ano. Aqui, diretores, eu faço uma observação importante e chamo a atenção para algo novo dessa agenda. É fruto das recomendações da OCDE, de conversas com cada um dos diretores e também em conjunto com os diretores, e também fruto de contribuições na tomada de subsídio. Foi avaliado pela OCDE e também por todos os diretores, a gente colheu percepção em muito boas conversas com cada um dos senhores, que a agenda regulatória era uma agenda muito extensa. Essa agenda regulatória do biênio 21-22 chegou a conter, depois de uma revisão, 141 atividades regulatórias. E a grande desafio que tínhamos era entender, dentro desse escopo todo, qual era o norteador, qual era o norte onde a agenda apontava, né? Qual era o norte onde a ANEEL estava apontando, para onde queríamos caminhar com a agenda regulatória e com as nossas atividades regulatórias. Então, a partir dessa reflexão feita com os senhores diretores, tomadores de decisão da agência, a gente pensou em três pilares para definir melhor esse norteador. Claro que a nossa pretensão não é já nessa agenda do biênio 22-23 ter uma agenda regulatória muito enxuta. Por quê? Porque 79% das nossas atividades atuais da agenda regulatória ainda são remanescentes da agenda anterior, dessa atual agenda de 2021. Mas a ideia é a gente, aos poucos, esvaziando esse estoque de atividades regulatórias e buscando um norte onde aponte para os temas estratégicos caros para o setor elétrico brasileiro. Então, para isso, a gente definiu três pontos. Primeiro é enquadrar as atividades regulatórias nos temas estratégicos. Esses temas estratégicos são temas maiores, foram levados à diretoria e aprovados pela diretoria. Depois, comunicamos às áreas técnicas, né, de regulação a quantidade de atividades historicamente executadas por elas, para que elas possam avaliar, por exemplo, a capacidade que elas têm histórica de instrução de processos regulatórios. Por exemplo, uma área que instrui historicamente 10 resoluções normativas, se ela colocasse na agenda 20 ou 25 atividades normativas, isso já nos chamaria a atenção, porque existe uma limitação de recursos humanos, de instrução, então isso já é uma avaliação qualitativa de que algo poderia estar chamando a atenção e que não estaria de acordo com esse norteador da agenda. E um terceiro ponto, e que não poderia ser diferente, é a análise dos diretores, né? E, obviamente, dos seus gabinetes, porque é quem, de fato, toma a decisão no final. Então, a agenda regulatória, ela perpassa essa avaliação dos diretores para que os senhores possam tomar, a partir das contribuições feitas pela sociedade, quais são as atividades que, de fato, são importantes e norteadores para a agência. Então, um pouco da nossa tomada de subsídio. E aí, só revisando, então, foi a partir desses norteadores que a gente definiu essa minuta de agenda que está sendo colocada para a abertura da audiência pública. Então, a nossa tomada de subsídio número 13, alguns números importantes já comentados pelo relator diretor-geral, doutor André, foram 518 contribuições, ano passado a gente teve 690, mas 518 é o segundo maior número histórico que nós temos de contribuições na agenda, foram 37 contribuintes, uma avaliação de 4,5 pontos de 5, ou seja, uma avaliação muito boa, daqueles que contribuíram, de como a ANEEL conduz a sua agenda regulatória. 65% das contribuições na tomada de subsídio foram aceitas ou parcialmente aceitas. Dessas, 58% das contribuições das atividades são atividades já existentes e 42% são atividades novas. E das atividades da agenda atual, que foram mais mencionadas, mais tiveram contribuições, foram duas, que é a revisão da Resolução Normativa 697, que regulamenta a prestação e remuneração de serviços ancilares no SIM, e a atividade de liquidação financeira simplificada dos encargos de uso do sistema de transmissão, o EUST. Aqui, então, como é que ficou a nossa agenda que a gente está colocando no escrutínio da sociedade? Foram 29 atividades prioritárias. Ano passado, a nossa agenda regulatória, aliás, a agenda regulatória atual tem 44 atividades prioritárias, então a gente já conseguiu, de alguma forma, minimizar e focar nas atividades prioritárias. São 50 atividades ordinárias e 17 atividades indicativas, um total de 96 atividades. Dessas, 51% são atividades da agenda anterior, prevista para continuação em 2022. Ou seja, eventualmente uma consulta pública do texto da norma ou alguma coisa que já estava previsto para acontecer agora em 2022. 21% dessas atividades são novas atividades. Dessas 21%, 35% são oriundas de tomada de subsídio.
da tomada de subsídio, e 28% são atividades da agenda atual, da agenda de 2021, prevista para serem concluídas nesse ano, mas que não vão conseguir ser encerradas. Então, vão passar para 2022. Então, no total, 79% das atividades que constam atualmente na agenda são atividades antigas, né? São atividades que já constam na agenda atual, são atividades que a gente chama de existentes. E 21% são atividades novas. Então, rapidamente passando aqui pelas atividades prioritárias, na distribuição, são três atividades prioritárias, que é o aprimoramento da 482, de micro e mini geração distribuída, compartilhamento de infraestrutura, que é uma outra atividade, e avaliar as ações para aumentar a satisfação dos consumidores. Dentro da geração, são quatro atividades prioritárias: obter subsídios para estabelecer os critérios operativos para redução ou limitação de geração. Outra atividade prioritária é o aperfeiçoamento da resolução 843, que trata dos critérios de procedimentos para a programação e operação de formação do PLD. Outra é a metodologia para aprovação das CVUs, de usinas não comprometidas com CCARs. E uma quarta atividade, que foi colocada pelo diretor relator, que é a edição de regulamentação dos procedimentos para aporte, gestão e execução das garantias financeiras adotadas pela ANEEL. Na transmissão, são três atividades, que é a confiabilidade do sistema de transmissão, a consolidação, a contratação do uso do sistema de transmissão, e é uma terceira atividade prioritária, que é o acesso da transmissão no cenário de expansão dos geradores renováveis pelo ACL. No tema comercialização e mercado, são cinco atividades prioritárias, que é o aprimoramento das garantias financeiras do MCP, a consolidação dos procedimentos de comercialização, regulamentar o decreto 10.707 de contratação de reserva de capacidade, aprimorar as condições de monitoramento de mercado, do mercado de eletricidade, e uma quinta atividade prioritária, que é aprimorar a comercialização varejista, né, dentro desse âmbito, na ótica de abertura do mercado. No tema regulação econômica financeira e contabilidade do setor elétrico, nós temos oito atividades prioritárias, que é revisar o submódulo que trata dos custos operacionais da distribuição, estudar o mecanismo de modicidade tarifária e atenuação inflacionária, revisar o PRORET, que trata da BRR, da base de remuneração regulatória, a revisão dos custos operacionais do submódulo que trata da transmissão, estudar os tratamentos regulatórios para investimentos em ativos de transmissão e não depreciados ou amortizados, a revisão do PRORET, que trata de outras receitas, também está como prioritária, a revisão do submódulo, que trata da revisão periódica das receitas da geração, e a avaliação do submódulo de revisão da RAP, também está como atividade prioritária. Na parte tarifária, temos uma, que é a mesma do ano passado, que é adequações e consolidações dos conceitos e cálculos tarifários constantes no PRORET para a implementação do CIASE. No P&D e eficiência energética, são os novos instrumentos de estímulo à inovação das empresas, visando o avanço do resultado do programa de P&D regulado na ANEEL e do PRO-P&D, também uma atividade importante, atividade prioritária. Na estrutura do setor, ou atividades transversais, né, temos quatro, que é a regulamentação da segurança cibernética, que já constava e está avançando aqui na agência. Também a revisão de sistemática de acionamento dos valores das bandeiras tarifárias, dos valores do adicional de bandeira, que é uma atividade periódica, importante, prioritária. A regulamentação do artigo 3º da Lei 14.120, que trata do BUSA. E avaliar as alternativas de transferência de bens imóveis vinculados à exploração dos serviços de eletricidade. E, por fim, é uma atividade recorrente nossa da organização da ANEEL, uma atividade prioritária, que é a revisão da norma 40, que trata do AIR, da análise de impacto regulatório. Essa norma, por sinal, vai ter a conclusão da RR dela, agora no começo de dezembro. Então, a previsão é que até junho de 2022, a gente conclua aí a revisão do AIR, da norma de AIR. Então é isso, basicamente. Agradeço demais, agradeço todos os servidores que participaram dessa construção da agência, em nome da Andrea, a nossa coordenadora da agência reguladora aí, da agência. Doutor Coelho, só peço para voltar uma telinha. Revisão da norma organizacional, o número 40,
está prevista, só para eu entender, como é que a gente vai estar fechando? A gente está realizando a ARR, ou seja, a análise, a avaliação dos resultados regulatórios da norma de AIR. A gente tem uma norma de AIR, que é a norma 40, que trata da AIR, regulamenta a AIR dentro da agência. Essa norma, vamos dizer assim, fica na CTREG, que é a Comissão Técnica de Boas Práticas Regulatórias, que é onde participam basicamente todas as áreas de regulação e um representante de cada assessoria. E a gente está fazendo agora, porque como a norma foi editada em 2017, ela é de 13, mas a revisão dela foi de 17, então a gente tinha 3 anos aí para iniciar a ARR, para ver se, de fato, o que foi feito na norma trouxe os efeitos necessários. Então, é uma ARR que vai ser aí colocada, depois publicada no final de dezembro. É como se fosse uma tomada de subsídio, não é algo que passa por escrutínio da sociedade. E aí, o resultado da ARR vai ser colocado a escrutínio da sociedade para fazer a nova AIR da norma. Perfeito. De AIR. Perfeito. Obrigado, doutor Rodrigo Coelho. Aproveito também para parabenizar todo o engajamento e envolvimento da equipe da ANEEL, que permitiu a gente chegar a essa instrução. Afinal de contas, aqui as atividades perpassam por todas as áreas e, conforme recentemente recebemos o relatório da OCDE, isso só solidifica a importância que a agência atua no sentido de estabelecer a sua agenda regulatória e seu debate com a sociedade. Como disse no relato dos fatos, a partir da edição da Lei 13.848 de 2019, passou uma exigência legal, mas essa boa prática a Agência Nacional de Energia Elétrica já pratica de longo tempo. Então, é um dos processos que eu digo aos senhores, dos mais relevantes no que diz respeito a acenar para a sociedade, discutir com a sociedade a visão da agência do que é importante, incorporar a visão da sociedade e apresentar para a sociedade qual será a agência para o biênio. Lembrando que o ano de 22 é determinativo, o que for apresentado é o que será feito, e o ano seguinte, o ano de 23, é indicativo. Então, apresentamos os rumos que devemos seguir. E, mais uma vez, parabenizar toda a equipe que está motivada, engajada, dando a real importância a esse instrumento de planejamento tão relevante e que leva a Agência Nacional de Energia Elétrica a se destacar e ser reconhecido mundialmente como órgão de excelência. Bom, dito isso e diante da apresentação do Dr. Rodrigo Coelho, eu vou passar aqui, senhores diretores, com a devida licença dos senhores, ao dispositivo de voto, onde, diante do exposto e do que consta do processo 48.500.00.3873.2021.01, eu voto pela realização de audiência pública em 19 de novembro de 2021. Lembrando que o dia 19 de novembro é uma sexta-feira, visando debater com a sociedade a proposta de agenda regulatória da ANEEL para o biênio 22-23. Estamos já aqui empregando o termo adequado da Lei das Agências Reguladoras, onde a audiência pública é aquela antiga sessão presencial. E consulta pública é a antiga contribuição documental. Bom, em discussão a matéria. Diretor André, eu queria fazer uma breve observação também, para apenas, se é que eu posso usar essa palavra apenas, parabenizar o trabalho que foi feito. Eu acho que nós estamos otimizando a agenda regulatória, eu acho que isso aí é muito importante. Eu lembro que, durante as discussões que tivemos com a OCDE, um dos pontos que foi levantado pela equipe de peer review, colocando que quem tem falava do planejamento estratégico, e não exatamente da agenda regulatória, mas falava que, olha, quem tem 80 não tem nenhuma prioridade. Eu acho que aqui na agenda regulatória é algo semelhante. Nós tínhamos aí, como foi citado pelo Rodrigo Coelho na apresentação, 140, acho que foi mais ou menos esse o número que eu entendi, 140 itens na nossa agenda regulatória. Isso, de fato, é quase que
inviável, quase que impossível acompanhar e dar conta de tudo isso, em que pese todo o empenho das equipes técnicas da agência. Mas, então, agora, sim, eu acho que colocamos num rumo adequado à agenda regulatória. E aí eu me alinho ao que disse o diretor André e o que disse também o nosso chefe de gabinete, o Rodrigo Coelho, que houve um trabalho de toda a equipe, de todas as equipes, né, da agência, inclusive com o envolvimento de toda a diretoria. Então, eu acho que é um trabalho de peso, é um esforço importante que é feito pela agência, né, para que a gente possa chegar ao melhor resultado. E, como disse o diretor André, eu acho que a agenda regulatória é uma grande janela aberta para a sociedade, né? E aí ela olha a agência a partir da agenda regulatória. E, casualmente, também quero fazer uma citação aqui, que eu não tenho dúvida da equipe também que está liderando esse processo, né? O Rodrigo Coelho, a Andréia, e, casualmente, eu tive a oportunidade de trabalhar com todos dois nas superintendências que eu passei. Então, eu quero também fazer aqui um elogio tanto ao Rodrigo pelo trabalho que tem realizado e à Andréia também, que todos dois de competência indiscutível na agência. Senhores diretores, só também fazer aqui um registro sobre o assunto que ora estamos a deliberar, que eu acredito, senhores diretores e doutor Elvio, que a agenda regulatória é o que confere para a agência aquilo que a gente tem, que seria algo como de maior valor, né? Que é a transparência, né? Transparência, previsibilidade, e aí acarreta na sequência um diálogo com a sociedade, um diálogo com todos os agentes. E um dos pontos que lembro hoje como no dia que nós fomos conversar com os nossos pares, quando estávamos ali sob avaliação da OCDE no processo do peer review, que um dos valores mais importantes era justamente o da previsibilidade, da transparência que a agência tem, a forma com que a agência regulamenta o setor elétrico brasileiro e que a agência julga os processos do setor elétrico brasileiro. Então, a agenda regulatória, ela traduz muito de tudo isso. E é uma ferramenta que permite a todo tempo a sociedade enxergar o norte que nós pretendemos alcançar. E, naturalmente, com alguma regulamentação ou outra que, de forma muito necessária, por uma questão ou outra emergencial, ela pode até sair fora da agenda, mas é algo muito bem tratado dentro da nossa casa. Mas a agenda, ela traduz tudo isso que a gente sempre busca como regulador. Transparência, previsibilidade, diálogo com a sociedade. Isso são valores muito importantes para a agência. E aqui, também de forma toda especial, até porque a gente viu a luta do Dr. Rodrigo Coelho aí para fechar com as assessorias, na liderança da GDG, juntamente também com o Dr. André. A gente viu a luta que o Dr. Rodrigo Coelho teve para poder consolidar ali todos os aspectos com todos os diretores. Então, parabenizar aqui toda a equipe, Dr. Rodrigo, em seu nome, que liderou esse processo, parabenizar de forma muito especial, porque a agenda, ela tem uma importância ímpar para a agência, né? E vocês tomando conta disso, assim como o planejamento. A gente gosta de executar, né? Mas ninguém quer planejar, ninguém quer se organizar para poder exatamente entrar na parte que todo mundo gosta, que é a execução, né? Então, só parabenizar por esse trabalho árduo que foi feito, mas eu não tenho dúvida. Esse trabalho é que faz com que a agência esteja no patamar que hoje nós estamos, com reconhecimento internacional, com reconhecimento de todos os nossos pares brasileiros reguladores, né? E com reconhecimento do nosso próprio mercado interno e no mercado internacional. Então, parabenizar o Dr. Rodrigo e toda a sua equipe e dizer que é uma alegria
a gente trabalhar numa agência com uma previsibilidade tão estampada como é a Agência Nacional de Energia Elétrica. Bem, senhores diretores, eu inicio aqui a minha fala, primeiro cumprimentando o doutor Rodrigo, doutor André, na pessoa de vocês, cumprimentar toda a equipe técnica da ANEEL, que esteve envolvida nas discussões da agenda regulatória. Também cumprimentar o diretor André, que dedica um tempo importante de sua pesada agenda para discutir esse tema, que ele é, na minha avaliação, o grande retrato do regulador. Eu estou na agência há 17 anos e, ao longo desses 17 anos, a gente vai moldando os nossos valores também aos valores que nós convivemos aqui na ANEEL. E valores muito importantes. E quando ingressei na diretoria da ANEEL, eu perguntei para algumas pessoas formadoras de opinião dentro e fora da ANEEL, e eles disseram o seguinte: olha, procure ao longo do seu mandato ter três características que denotam um bom regulador. A primeira delas é a previsibilidade, é a não surpresa. Nós temos capitais intensivos, nacionais, internacionais, e que para um investidor é importante saber quando aquele tema será estudado. Na área de geração, falou-se aqui do estudo de serviços ancilares. Isso é um anseio que existe há muito tempo. Então, nós temos aí usinas hidrelétricas que desempenham um papel importante no setor elétrico de controle de frequência, de controle de tensão, e que vem na agenda regulatória um horizonte para que esse tema seja tratado. Então, previsibilidade. Transparência é o que nós exercemos aqui há 22 anos, com reuniões públicas, sendo a pioneira nesta discussão. O que nós rendemos aqui elogios a todos os que nos precederam. E aqui eu vou pegar aqui na pessoa do doutor Zé Mário Ábido, que foi o primeiro diretor-geral da ANEEL, que foi quem instituiu as reuniões públicas da nossa diretoria. E, por fim, o diálogo, que é o que nós estamos fazendo aqui por meio de uma audiência pública, uma consulta pública, uma de dezenas, centenas, eu acho que muito próximo aí de milhares, de milhar. Já temos muito próximo, inclusive, doutor André, quando essa milésima reunião pública, milésima audiência pública ou consulta pública for formada, for surgir, será um grande marco aqui na constituição dessa agência. Então, me vejo representado na agenda regulatória, porque participei, como o doutor Rodrigo falou, doutor Efraim citou, doutor Elvio, nós contribuímos nas discussões, na sua formatação, é claro, não na sua plenitude, porque há temas que nós temos que ser humildes, que outros colegas conhecem muito mais do que nós, mas eu asseguro que naqueles temas que eu milito, eu fiz questão de deixar a minha contribuição. Então, feito isso, doutor André, parabéns aí pela instrução que traz para a deliberação desse colegiado, parabéns também a toda a equipe, aos diretores e a toda a casa ANEEL e aos que vão contribuir no aprimoramento desta agenda regulatória. Senhores diretores, esta é a minha fala, devolvo a palavra ao diretor-geral. Obrigado, doutor Sandoval, obrigado pelas palavras, me associo às colocações do diretor Elvio, diretor Efraim, às suas colocações, e só ressaltar, diretor Sandoval, o passo largo que a gente deu. Você lembra quando assumimos a diretoria em 2018? Um dos grandes desafios que tínhamos era justamente esse. A gente tinha uma agenda regulatória com muitos itens. Nós não tínhamos uma estratégia, afinal de contas, nós nos perdíamos na quantidade de atividades que eram constantes dessa agência, o que trazia dificuldade à objetividade e até a priorizar as ações. E a gente incutiu essa perspectiva, conseguimos trabalhar na equipe e estamos agora colhendo esse resultado, que inclusive foi um dos pontos também, como lembrou o diretor Elvio, ressaltado pela OCDE, que a gente precisa ter objetividade nessa agenda estratégica.
esse trabalho, desde que foi efetuado de maneira mais intensa a partir de 2018, agora começa a render frutos. A gente consegue trazer uma agenda mais enxuta, mais objetiva, mais clara, dando os caminhos que a regulação de energia elétrica irá seguir. Então, mais uma vez, dizer que esse é um trabalho que tem o envolvimento de todos, todo o time técnico, todos os gabinetes, e de fato assim tem que ser, pois esse é a nossa agenda. Então, todos os servidores, toda a liderança, todos os gabinetes têm que ter clareza para os rumos que a agência irá tomar. Conselho de diretores, então em votação a matéria. Eu acompanho o voto do relator. Senhores diretores, eu também acompanho o voto do relator. Eu também acompanho a proposta de voto do relator da matéria, doutor André. Assim, proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu realizar audiência pública no dia 19 de novembro de 2021, visando debater com a sociedade a proposta de agenda regulatória da ANEEL para o biênio 22-23. Lembrando que o ano de 22 as atividades são determinativas e o ano de 23 as atividades são indicativas. Próximo item. Item 7, processo 48.500.00.48.46.2020.66. Aprovação da celebração de sétimo termo aditivo ao contrato de concessão número 1 de 1996, ANEEL, que altera a tabela 1 da subcláusula 3ª da cláusula 1ª do anexo 2 do 5º termo aditivo, para repercutir determinação da diretoria da ANEEL quando a deliberação do processo 48.500.00.00.88.2015.40. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Muito obrigado, senhor secretário. Agenda regulatória. Não, só um momento, por favor. Desculpe, tá? Estou lendo aqui outro processo. Ok, perfeito. Por ocasião da 25ª reunião pública ordinária desta diretoria, que fora realizada em 14 de julho de 2020. A diretoria da ANEEL, um momento aqui, deu uma travada. Quando da deliberação do processo 48.500.00.88.2015, foi determinado que a SCT, a SRD e a SFE avaliassem a repercussão da aplicação do entendimento definido na análise do recurso em face da não conformidade NC2, do auto de infração 13 de 2017, referente ao cálculo dos indicadores coletivos da Light e à eventual necessidade de correção no contrato de concessão da concessionária dos parâmetros relativos aos limites de qualidade exigidos. Em 21 de julho de 2020, a SFE encaminhou o ofício 321, solicitando dados para apuração dos indicadores de qualidade do serviço no período de 13 a 16, em resposta, a Light encaminhou a carta 52, de 5 de agosto de 2020. Em 3 de setembro de 2020, a SRD encaminhou para a SCT, memorando 222, apresentando o impacto que a correção na forma de apuração dos indicadores da Light provoca nos limites dos indicadores duração equivalente de interrupção interna por unidade consumidora, DEC-I, e frequência equivalente de interrupção de origem interna por unidade consumidora, o FEC-I, no período de 18 a 22, presentes no contrato de concessão da distribuidora. Em 23 de setembro de 2020, as superintendências citadas emitiram a nota técnica 624, por meio da qual recomendaram a alteração dos limites dos indicadores DEC-I e FEC-I de 18 a 22, presentes no anexo 2º, anexo 2 do 5º termo aditivo do contrato de concessão da distribuidora, recomendando, naquela oportunidade, alteração do referido contrato de concessão para fazer repercutir a alteração dos indicadores. Em 28 de setembro de 2020, o processo foi a mim distribuído. Em 28 de dezembro de 2020, a empresa realizou reunião com minha assessoria. E em 4 de fevereiro de 2021, também foi realizada outra reunião com a empresa. Em 17 de março de 2021, a Light, por meio da carta 06, apresentou discordância quanto à metodologia aplicada pela SRD
para o estabelecimento das trajetórias DEC-FEC para o período 18 a 22. Em 11 de agosto de 21, a Light, por meio da Carta 08, indicou a necessidade de repercutir no seu contrato a previsão legal referente ao direito de prorrogação de sua concessão. Em 18 de agosto de 2021, por meio do Memorando 218, minha assessoria solicitou análise da Procuradoria Federal, que em resposta emitiu o parecer 64 em 23 de setembro de 2021. Este é o relatório, senhores diretores. Procuradoria. Senhores diretores, muito obrigado. Como já anunciado pelo relator, a Procuradoria se manifestou sobre um ponto muito específico. O diretor relator questionou a Procuradoria se a cláusula de prorrogação que estava na origem do contrato e desapareceu quando da adesão a um novo modelo de contrato, se ela poderia ser reinserida. E a análise da Procuradoria foi que sim. E por que que sim? Porque a lei que trata do tema e que rege o contrato da Light, a prorrogação do contrato da Light, é a lei número 9074, que no artigo 4º ele prevê a possibilidade de prorrogação da concessão pelo prazo de 35 anos. Então, o que verificamos é que, quando da adesão da Light a esse novo modelo de contrato, como esse novo modelo de contrato ele foi utilizado para usinas já prorrogadas, ele não trouxe essa previsão. Então, por essa razão, essa previsão ela deve ser reinserida no contrato e, para isso, há o respaldo legal do artigo 4º da lei número 9074. Muito obrigado, doutor Luiz Eduardo. O presente voto analisa a proposta de celebração do sétimo termo aditivo ao contrato de concessão 1 de 96. O presente voto encaminha a proposta no sentido de aprovar a celebração do sétimo termo aditivo ao contrato de concessão 1 de 96, conforme minuta em anexo, pelas razões que passarei a apresentar. Quanto aos valores de DEC-I e FEC-I para os anos de 18 a 22. O Decreto 8.461 de 2015 regulamentou o artigo 7º da Lei 12.783 de 2013, referente à prorrogação das concessões de energia elétrica. O referido decreto estabeleceu que a aprovação da prorrogação da concessão dependeria de expressa aceitação da concessionária às condições previstas no contrato. O termo aditivo ao contrato deveria ser definido pela ANEEL, incluindo condições de atendimento aos indicadores de qualidade do serviço e de desempenho quanto à gestão econômico-financeiro, critério de racionalidade econômica, diretrizes para o fortalecimento da governança corporativa da empresa, como também regras sobre eficiência energética e modernização de suas instalações. A minuta do novo termo aditivo contratual foi aprovada por meio do despacho 3.540 de 2015, consolidando as diretrizes do decreto 8.461, também de 2015. E foi encaminhada ao poder concedente com vistas à prorrogação das concessões aplicáveis. Após o estabelecimento do termo aditivo ao contrato de concessão, a audiência pública 29 discutiu a possibilidade de estender a sua assinatura no que tange às cláusulas econômicas às distribuidoras de energia elétrica que não passaram pelo processo de prorrogação da concessão, nos termos da Lei 12.783. É o caso da Light. O seu termo aditivo em 2015 não decorreu de inovação, de renovação de sua concessão, mas tão somente a adesão das condições econômicas e técnico-operacionais do novo contrato. Como resultado da AP-029, o despacho 2.194 de 2016 permitiu às concessionárias não alcançadas pela prorrogação das concessões aderirem, por opção, a todos os itens do termo aditivo, aprovado pelo despacho 3.540 de 2015, e não somente à cláusula econômica. Em contrapartida, poderia ser estabelecida nova data para a realização das revisões, reajustes tarifários periódicos, sendo que os indicadores previstos deveriam ser objeto de audiência pública para cada concessionária.
Neste contexto, foi aberta a audiência pública 89 de 2016, a qual discutiu a proposta de minuta de aditivo contratual específico para o caso da Light. Em contribuição à audiência pública 89, a Light, à época, alegou dificuldades no atendimento dos limites propostos para o indicador DEC-I, especialmente nos dois anos finais da trajetória, em razão da existência de áreas de risco em sua concessão, áreas com impedimento de acesso devido aos altos índices de violência na cidade do Rio de Janeiro em especial. Assim, a concessionária propôs a elevação dos limites nos anos 21 e 22, como compensação, naquela oportunidade, a Light propôs reduzir os limites para os três primeiros anos, 18, 19 e 20. Diante das contribuições recebidas na audiência pública 89, a ANEEL avaliou o pleito da concessionária com base no impacto do indicador DEC-I, devido ao chamado tempo morto, no atendimento a ocorrências emergenciais, o qual foi definido com o tempo despendido desde o momento em que a equipe de atendimento chega ao local do problema até o momento em que esta equipe é liberada pelo poder paralelo daquela localidade para realizar o serviço. Com base nesta análise, a diretoria da ANEEL, à época, chegou-se ao valor de 0,83 horas de tempo morto no indicador, a ser incluído no indicador DEC-I apurado da Light. Desse modo, antes da assinatura do contrato do aditivo contratual, a ANEEL acatou parcialmente a proposta da concessionária, acrescentando-se 0,83 horas ao limite DEC-I de 2022, bem como acatando a proposta da empresa para os anos de 18 a 21. A tabela 1 apresenta as alterações de limites no DEC-I, observando-se a variação na proposta final com relação à inicial da AP 89 de 2016. E aqui apresenta-se na tabela 1, onde houve a proposta que foi aceita pela diretoria da ANEEL de redução dos limites e elevação para os dois anos seguintes, 21 e 22. Com isso, em 9 de março de 2017, foi celebrado o quinto termo aditivo ao contrato de concessão 1 de 96. Constam da subcláusula terceira da cláusula primeira do anexo 2 do referido limite, do referido aditivo, os limites globais dos indicadores DEC-I e FEC-I para os anos de 18 a 22. Contudo, posteriormente, em ação de fiscalização da SFE, conduzida no âmbito do processo 48.500.000088/2015, restou comprovado que a apuração dos indicadores da concessionária precisariam ser corrigidos em face de erros identificados, em especial quanto aos horários de início e término das interrupções, interrupções divididas em mais de uma interrupção e várias unidades consumidoras para as quais não houve apuração de indicadores. Por conta dessa e de outras não conformidades, foi lavrado o auto de infração 13 de 2017, oportunidade em que foi aplicado penalidade de multa à concessionária. Após análise do recurso contra a aplicação da penalidade, a diretoria decidiu, no item 1 do auto do despacho da diretoria à época, confirmar a aplicação da penalidade de multa, com uma redução de 12 milhões aproximados para 10 milhões aproximados, e o item 2, que é o que tem mais importância para a discussão presente, determinar que a SCT, SRD e SFE avaliassem em processo apartado e no prazo de 90 dias e dando as consequências cabíveis à repercussão da aplicação no entendimento, do entendimento ora definido na análise do recurso em face da não conformidade NC2, referente ao cálculo dos indicadores coletivos da Light. Em atendimento à determinação citada, foram solicitados pela área de fiscalização dados referentes à qualidade do serviço no período de 2013 a 2016. Com base nas informações enviadas, a SRD calculou o impacto
que a correção da forma de apuração dos indicadores da Light teria nos limites dos indicadores DEC-I e FEC-I no período de 18 a 22, presentes no quinto termo aditivo ao contrato de concessão. Para tanto, a superintendência utilizou a base de atributos e indicadores adotada em 2016, substituindo os indicadores DEC e FEC apurados e número de unidades consumidoras dos conjuntos da Light pelos dados corrigidos. A tabela 3 apresenta o resultado da aplicação da metodologia com os dados corrigidos da Light. Aqui na tabela 3 encontram-se apresentados os indicadores. Calculados os novos índices, a SRD, levando em consideração a decisão da diretoria no âmbito da audiência pública 89, aplicou o mesmo ajuste nos índices de DEC-I, qual seja acréscimo de tempo nos dois últimos anos, 2021 e 2022, e redução de tempo nos três primeiros anos, 2018, 2019 e 2020, conforme apresentado na tabela 1 deste voto. A tabela 4 a seguir apresenta o resultado considerado desse ajuste. Assim, diante da determinação da diretoria, no âmbito do processo 48.500.000.88 de 2015, as superintendências recomendaram a celebração de aditivo contratual visando substituir a tabela 1, da subcláusula terceira da cláusula primeira do anexo 2 do quinto termo aditivo ao contrato de concessão, número 1 de 96, pela tabela 4 deste voto. Após a emissão da nota técnica 624, a Light apresentou entendimento divergente em relação às trajetórias DEC-I e FEC-I para o período de 18 a 22, propostas pela superintendência. Segundo a distribuidora, o quinto termo aditivo ao contrato de concessão 1 de 96 foi assinado, levando-se em consideração um tratamento diferenciado em relação aos limites, dos indicadores de continuidade, em substituição aos resultados da metodologia do PRODIST. Esses fatores estão elencados tanto na nota técnica da SRD quanto no voto do diretor relator e decorrem do reconhecimento da ANEEL de dificuldades relacionadas ao deslocamento das equipes da distribuidora no atendimento a ocorrências emergenciais em determinadas regiões da concessão da Light. Dessa forma, a Light defende que esses critérios sejam refletidos na nova trajetória proposta para que restem garantidas as condições pactuadas à época da assinatura do quinto termo aditivo. Isso porque, diante da apuração dos indicadores que vinham realizando, assumiu o compromisso da prorrogação da sua concessão com base em um plano de investimentos para atendimento àqueles limites definidos. A partir da mudança do DEC apurado de 2016, alega a distribuidora que teriam sido alteradas materialmente e de forma imprevisível as condições que propiciam a assinatura do termo aditivo, sendo impossível assumir a hipótese de que ele seria assinado nas novas condições apresentadas. Nesse sentido, a Light propôs valores que refletiriam trajetórias equivalentes de DEC-I e FEC-I, conforme tabela 5. Conforme se pode observar, e aqui é um ponto importante nos gráficos 1 e 2, os valores propostos pela Light preservam integralmente a inclinação da trajetória de DEC-I e FEC-I original prevista no contrato de concessão, não havendo alteração nas condições pactuadas. Que percebe-se que a partir de 2020 já inicia-se aqui o atendimento aos limites regulatórios, tanto para o DEC e para o FEC já há bastante tempo, aqui desde 2018. O tratamento proposto consistiu em acrescentar as referências de DEC um tempo adicional de deslocamento nos últimos anos da trajetória, pelo reconhecimento outrora da diretoria da ANEEL das limitações de deslocamento em áreas controladas pelo poder paralelo e, em contrapartida, redução do tempo considerado para os primeiros anos, mais uma vez, em especial, na cidade do Rio de Janeiro. Para incorporar esta condição ao termo aditivo ora discutido, a SRD calculou a trajetória conforme metodologia do PRODIST e acrescentou o adicional de 0,83 hora ao DEC-I previsto para o ano de 2022. Entretanto,
aplicar estas parcelas, decréscimo nos primeiros anos e acréscimo nos dois últimos anos de hora para o deslocamento, puramente a metodologia de benchmarking prevista no PRODIST não refletirá o tratamento que foi concedido à Light à época da assinatura do seu contrato de concessão. Isso porque a metodologia está atrelada ao ponto de chegada da trajetória, qual seja o indicador esperado no ano de 2022. Dessa forma, ao se elevar o valor de partida da trajetória, resultado na correção, na apuração dos indicadores de qualidade e manter o valor de chegada, o resultado alcançado é uma trajetória mais íngreme, que exigiria um esforço não previsto por parte da distribuidora e em condições completamente diferentes daquelas que foram pactuadas na época da assinatura do contrato de concessão. Adicionalmente, cabe ressaltar que não houve nova análise da ANEEL quanto ao impacto das áreas de risco nos indicadores com os dados corrigidos, o que provavelmente resultaria, a juízo desse relator, em um valor, inclusive, superior a 0,83 horas no DEC-I, dado a elevação dos indicadores apurados após a correção. Tendo em vista que os esforços operacionais e financeiros para o atingimento dos indicadores estão diretamente relacionados a esses limites, reconheço que a trajetória do DEC-IFE-QI proposta pela Light é adequada e continua incentivando a melhoria do desempenho da distribuidora, refletindo o contexto no qual o contrato assinado, o contrato de concessão foi assinado. Vale destacar que o encaminhamento proposto visa tão somente ajustar no contrato de concessão as reais condições pactuadas quando da assinatura do quinto termo aditivo. A nova trajetória dos limites DEC-FEC não traz alívio aos resultados já alcançados e apurados pela distribuidora, uma vez de que, de acordo com as apurações levantadas pela SRD, a Light vem apresentando índices de DEC-FEC abaixo dos limites estabelecidos, tanto na tabela 4, que representa os valores originalmente propostos pela SRD, quanto na tabela 5, que apresenta os valores aderentes à trajetória pactuada no período de 18 a novembro de 21. Por outro lado, faz-se necessário um reparo à proposta apresentada pela distribuidora em relação ao ponto de partida do indicador FEC-I. O indicador de 2018 deverá ser ajustado para 6,67 interrupções, de forma a não a superar a apuração registrada para o ano de 2016, conforme disposto no decreto 846 de 2015. Assim, proponho que seja assinado o sétimo termo aditivo ao contrato de concessão, com a alteração da tabela 1 da subcláusula terceira da cláusula primeira do anexo 2 do quinto termo aditivo para os valores da tabela 5 a seguir. Quanto à cláusula de prorrogação de concessão, em relação ao requerimento de reinserção de cláusula de prorrogação do prazo da concessão, a Light informou que, nos termos do contrato de concessão 1 de 96, a sua concessão vence em 4 de junho de 26, podendo ser prorrogada a critério do poder concedente. Em sua correspondência, a distribuidora informou que a previsão de possibilidade de prorrogação não consta do seu último termo aditivo e requereu, assim, a reinclusão da previsão de prorrogação da concessão no termo aditivo hora analisado. Neste ponto, vale esclarecer que, quando da assinatura pela Light do quinto termo aditivo, a minuta de contrato de concessão utilizada como modelo foi elaborada para estabelecimento de cláusulas econômicas para concessões já prorrogadas e, portanto, essa minuta não apresentava cláusula de prorrogação. Dessa forma, conclui-se que essa minuta se encontrava incompleta para o caso da Light, tendo em vista que a distribuidora se enquadra dentre aquelas concessões que ainda podem requerer prorrogação do seu prazo de concessão. Consultada acerca desse requerimento, a Procuradoria, por meio da nota do parecer 64, esclareceu que, por força do artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.074 de 95, é necessária a reinclusão da referida cláusula no seu quinto termo aditivo e que a sua não inclusão decorreu de erro material, tendo em vista que o direito à prorrogação encontra-se assentado em lei, conforme este texto, que consta no voto, como também no parecer da Procuradoria Federal.
Sendo assim, acompanha o entendimento da Procuradoria Federal que a retirada da respectiva cláusula ocorreu por erro material que deve, portanto, de ofício ser corrigido. Passo a leitura do dispositivo do voto, que diante do exposto do que consta do processo 48.500.0048.46/2020, voto por aprovar a celebração de termo do sétimo termo aditivo ao contrato de concessão 1 de 96, nos termos da minuta anexa que, primeiro, insere a cláusula terceira, prazo das concessões e do contrato, e dois, altera a tabela 1 da subcláusula terceira da cláusula primeira do anexo 2 do quinto termo aditivo para os valores a que constam na tabela 6 do dispositivo do voto. Este é o voto. Em discussão a matéria. Bom, senhores diretores, como o doutor Sandoval relatou, a Light tem um contrato de distribuição regido pela Lei 9074. Ele não se trata das renovadas, né, que já está sendo regido pela Lei 12.783 de 2013. E por isso a Light não estaria sujeita aos indicadores mais rígidos que podem levar à caducidade do contrato. Só que em 2018, como bem colocou o diretor Sandoval, por meio de um trade-off, a Light aceitou fazer um termo aditivo modificando seu contrato para que os indicadores mais rígidos fossem então aplicados, em troca da aplicação de cláusulas econômicas mais favoráveis. Então, a agência aplicou cláusulas econômicas mais favoráveis e, em contrapartida, a Light traz, então, indicadores mais rígidos até para atender, né, com qualidade os seus consumidores. E com essa mudança, então, a Light ficou submetida aos indicadores de DEC e FEC transitórios nos seus 5 primeiros anos, que foi de 2018 a 2022. E como bem pontuado aqui pelo diretor Sandoval, o que nós estamos discutindo nesse processo é a mudança da trajetória de diminuição dos indicadores, considerando o pleito da Light para adequar os indicadores à realidade da área de concessão. E aqui a empresa apresenta, né, a dificuldade do acesso à favela, áreas dominadas por milícia, furto de energia num patamar elevado, é a dificuldade inerente à área de concessão dessa empresa. E a SRD, a regulação da distribuição, ela foi favorável ao aumento dos indicadores, então a sua flexibilização em 0,83, o que levou a uma trajetória de queda dos indicadores um pouco mais íngreme. E o que a Light pediu posteriormente a essa análise é que a trajetória de queda dos indicadores seja mais suavizada. Então, de todo modo, o aditivo, né, que está em análise, ele trata da mudança da trajetória do indicador de DEC e FEC para 22. Então, nós estamos falando aqui, né, diretor Sandoval, de qual será o valor de DEC e FEC para o ano de 22, porque os 4 anos anteriores já aconteceram, 21 nós já estamos acabando, então seria questão de 22. Para chegar de 23 em diante, então a Light estaria sujeita aos indicadores regulatórios da resolução 896 de 2020. Então, a partida em 2023 não está em discussão. É só a trajetória que está sendo desenvolvida para chegar a 23. E como falei, o que importa é 22, considerando que os outros 4 anos, então, já aconteceram. Perfeito, doutor André, é isso mesmo. E a Light, a Light, ela tem cumprido, né, os indicadores atuais, a gente vê, denota um esforço grande da gestão, a empresa mudou toda a sua gestão recentemente, e a gente observa essa dedicação, esse empenho, esse comprometimento, que a gente pode dizer, dessa nova gestão com os indicadores atuais. A gente vê uma melhoria de qualidade, isso é atestado pela equipe técnica da agência,
o que demonstra, então, a preocupação da empresa já com o esforço para atender o indicador de 23. Afinal de contas, a gente sabe que essas ações elas são executadas e tem um prazo para que esses resultados apareçam. Então, nós temos aí todo o ano de 22 para que isso aconteça. E, de tudo, a gente percebe que nessa proposta de alteração de indicador e da trajetória de queda, mantém a empresa também sob pressão para atendimento dos limites regulatórios e com a cláusula de caducidade inserida em seu contrato de concessão. Então, doutor Sandoval, só para compreender aqui, o DEC de 18, 19, 20 e 21, ele não está sendo alterado. Nós estamos falando aqui no 870 de 22. É isso, doutor André. É isso. E qual que seria, como é que seria o DEC que foi estabelecido para 22? O DEC para 22, ele vai incluir o tempo morto de 0,83 horas. E o cálculo que foi feito o recálculo que foi feito pela SRD, e considerando metas menores para os três primeiros anos e metas maiores para os dois últimos anos, de acordo com a aprovação que foi feita lá em 2018. Então, a gente está alterando a trajetória de 18 a 22, não é isso? Exatamente. Está sendo feito. Exato. Só um ponto importante, os descumprimentos que ocorreram, por exemplo, em 2019, quando recalculamos a meta, eles não... Quer dizer, na realidade, quando a área técnica recalculou, de acordo com a determinação da diretoria da ANEEL, não houve violação de indicadores. E o que está sendo feito é incluindo o acréscimo de 0,83 horas no último ano, no ano de 22. Ok, então a gente está reformulando os indicadores de 18 a 22 em função desse ajuste, e aí nós temos uma trajetória. Então, em 2018, ele começa com 10,87, 2019, 9,13, isso. 2020, 9,03, uma trajetória de melhora, né? 2021, 8,90, aí vamos chegar em 22 com 8, qual que era o valor original de 22? 7,72. 70 menos o 0,83, isso. É isso? 7,72. Seria 7,72. Então, essa foi a proposta que veio da SRD. A proposta que... É só fazer uma correção, doutor André. Após a fiscalização, vamos lá ter aqui apenas ao ano de 22, que é o que está em discussão. A proposta que veio da SRD foi... só um momentinho, deixa eu ver. Está na tabela 3, 6,89. Foi a primeira cálculo que foi feito. Então, quando a SRD aplicou o 0,83... No limite que foi calculado após a fiscalização, ele subiu para 7,72. Isso, era 7,72. Perfeito, exato. Então, a proposta que trago para encaminhamento é mantendo a mesma trajetória, o ano de 2022, ele altera para 8,70. Não, perfeito, doutor Sandoval, está importante que ter essa clareza, a gente está acompanhando a trajetória ajustada, aí o ponto que está sendo decidido aqui são dois. O primeiro é transformar o 7,72 em 8,70, daria uma maior flexibilidade em 22, entretanto, em 23 não se altera, o 23 o valor da norma. Em 23 será fixado no processo de revisão tarifária, que no processo de revisão tarifária são revisitados os indicadores DEC e FEC. E aqui o diretor Efraim está lembrando que ele é o relator do processo de revisão. Então, a área técnica vai fixar os indicadores, né? Vai propor a fixação dos indicadores com base nas apurações anteriores, nas dificuldades que há e todos os ditames que constam no PRODIST.
e propor para o relator, que trará para apreciação da diretoria. Não, perfeito. Com essa flexibilização aqui em 22, a gente está dando uma oportunidade da empresa desempenhar toda a melhoria na sua rede para colher esses resultados aos consumidores a partir de 23, considerando toda essa característica de sua excepcional de sua área de concessão. Isso, perfeito. Doutor André, só um outro ponto que acho que é importante. Quando a alteração que está sendo proposta, resta caracterizada, retirada de violação dos indicadores. Então, por exemplo, a empresa não cumpriu os indicadores em 2019. Com os cálculos que foram feitos pela fiscalização e pela SRD, posteriormente, o indicador de 2019 continua violado, mas o de 2020 não. Então, o que nos dá bastante conforto aqui com relação à instrução trazida. Nós não estamos alterando nenhuma caracterização de inadimplência da empresa no passado. Esse era um ponto relevante que você traz, porque a gente está aumentando o DEC de 18, 19, 20 e 21, correto? Respeitando a trajetória que consta no contrato de concessão. Isso, em função do ajuste que foi feito. Isso, perfeito. Então, já foram apurados indenizações aos consumidores em 18, 19, 20 e 21, com os indicadores antigos, que é o que está em vigor, não é isso? Perfeito. E ainda que atualizando os indicadores, a empresa mantém a violação em 2019, mas em 2020 não. Um ponto importante para a gente explorar, aqui são indicadores médios, isso é formado pelos conjuntos. Então, ou seja, toda a apuração que foi feita, mesmo agora aumentando essa flexibilização, ela não será refeita, será mantido o que já foi feito. Perfeito, isso mesmo. É isso, não... Não. Vamos falar em que tipo de apuração nós estamos falando. Então, só para lembrar... Quando houve lá em 2015 a fixação das metas do contrato de concessão, a fiscalização fez uma diligência e identificou que estava sendo apurado de forma equivocada. Quando a fiscalização identificou o problema, a diretoria da ANEEL mandou recalcular os indicadores. Isso. Quando os indicadores foram recalculados, e aqui para deixar muito conforto aqui a todos... na versão inicial, ou seja, quando a fiscalização foi lá, identificou descumprimento em 19 e 20. Quando os indicadores foram recalculados, atendendo a determinação da diretoria, manteve-se a violação em 19, porém, em 2020, os novos indicadores não restaram violados. Então, a proposta que nós trazemos aqui, ela inclui o tempo morto, como já citado, para 2020, e dois, mantendo-se a trajetória e mantém-se a mesma conclusão que foi feita quando do recálculo dos indicadores pela SRD. Certo. Só uma dúvida, por exemplo, 2019, o indicador que está sendo apresentado é 9,13. Qual que é o indicador vigente hoje? O vigente encontra-se desde o quinto termo aditivo. Ele consta como... Aqui. Qual ano, doutor André? 2019? Vou pegar de 2019 como 8,23. Então, minha dúvida é essa aqui, Sandoval, diretor Sandoval, é o seguinte. O vigente hoje é 8,23. Perfeito. Então, lá em 2019, foi feita aquela apuração de transgressão do indicador que já é feita no mês seguinte, né? Que dá indenização para o consumidor caso o indicador seja transgredido. Entendi. Então, certamente, com 8,23, algumas indenizações foram feitas. Ao passar agora em 2019, esse indicador para... Nós estamos agora em 2021, estamos mudando o valor de 2019, dizendo que 2019 não é mais 8,23, passa a ser 9,13. Então, aquele consumidor que, vamos lá, que ficou ali com 8,90, ele foi indenizado sobre a ED do quinto termo aditivo. Agora, mudando para 9,13,
como é que fica essa situação? Que esse consumidor já foi feita a indenização, né? Então, agora, isso será mantido ou isso será teremos que refazer esses cálculos? Você compreendeu aqui? Eu compreendi. Agora, eu entendi. Bem, o consumidor recebeu, à época, uma compensação por um serviço que tinha um padrão ruim. Isso. Agora, nós identificamos que aquele valor que o consumidor recebeu não era, vamos dizer assim, a meta correta ao qual a empresa estava submetida. Ela estava submetida a uma meta menor. Então, o consumidor recebeu por isso. Esse tema específico, doutor André, eu não estou tratando no processo. Mas agora entendo. É uma consequência, né, dessa decisão, né, se vai ter ou não vai ter alteração. Tá. Eu acho que nós não deveríamos retroagir. Exato. É isso que eu acho também, diretor Sandoval. Eu acho que nós não devemos retroagir porque a época que foi. Havia um ato jurídico perfeito, que era o contrato de concessão. Senhores diretores, só para a gente trabalhar na mesma régua. O pedido, a priori, naturalmente, também consta de solicitação da própria Light. Então, qualquer retroatividade no sentido a não beneficiar o consumidor, a priori não deve ser observado. A decisão que, ora, eu estou entendendo que está sendo proposta é alterarmos a trajetória, mantendo a mesma regra de trajetória, considerando esse volume morto, onde há uma apuração da dificuldade, sobretudo nas regiões não só da Light, mas própria Enel no Rio de Janeiro. Então, entendo que a decisão ela não deve retroagir a alcançar a ideia de se recalcular as transgressões e as indenizações que já foram pagas. A meta é daqui para frente. A regra que se aplica sobre os indicadores, a priori, seria daqui para frente, apenas para efeitos contratuais. Tá, doutor André, só um ponto que eu acho que acabamos se atendo ao conceito, mas tem uma sutileza aqui que é importante. Nós estamos falando de meta de conjuntos, não de metas individuais de DEC, de DIC, de FIC e de MIC, entendeu? Então, aqui, quando nós falamos de compensação ao consumidor, nós estamos falando dos indicadores individuais. Esses aqui, nós estamos falando dos indicadores coletivos. Eles podem até repercutir nos indicadores individuais. Os indicadores coletivos, eles são formados com base nos indicadores individual. Perfeito. Eu acho que a gente tem que deixar claro aqui na instrução, assim, que se 2018 é que esses indicadores, eu estou entendendo, que eles seriam válidos apenas para fins do dispositivo do contrato de concessão, no que diz respeito à questão da qualidade do serviço. Porque perfeito. Nós temos algumas metas de DEC e FEC no contrato de concessão que, se foram transgredidas por 2 anos consecutivos, leva à caducidade do contrato de concessão. Então, eu estou entendendo que esse ajuste estaria sendo feito apenas para fins do novo contrato de concessão, de que a Light, em 2018, nesse trade-off, ela se submeteu para ter cláusulas econômicas mais favoráveis em contrapartida, em benefício do consumidor, teve cláusulas de qualidade mais rígida, um trade-off feito em 2018. Então, para fins de apuração em função desse ajuste que foi feito atendendo essa determinação da diretoria da ANEEL, é que estaria sendo alterados esses indicadores coletivos, sem surtir nenhum efeito na apuração de indenização. Perfeito. Acho que Vossa Senhoria resumiu bem aqui qual seria o espírito da deliberação ora proposta. Acredito, doutor Sandoval e doutor André, que nem podia ser diferente, né? Porque até a gente está aqui decidindo, no momento atual, não poderíamos refletir uma possível recontabilização, vamos usar esse nome, tentar não revisitar, até porque a gente está... Nós estamos alterando. Quando a gente descobre algo que foi praticado de forma equivocada, a gente manda recontabilizar e efetuar os devidos pagamentos. Mas aqui é ato decorrente. Por isso que eu perguntei o exemplo aqui de 2019. O limite era 8,23. A partir do momento, isso no quinto termo aditivo do contrato de concessão, a partir do momento que eu venho com o sexto termo aditivo ao contrato de concessão, mudando esse limite para 9,13,
ato decorrente é aquela indenização que foi paga entre 8,23 e 9,13 tem que ser devolvida. Então, eu acho que a gente poderia deixar claro aqui na instrução, diretor Sandoval, e aqui eu posso, quero pedir uma ajuda do nosso procurador, doutor Luiz Eduardo, para que essa tabela 6, que é apresentada aqui no dispositivo do voto, ela seja válida única e exclusivamente para a apuração de transgressão de qualidade que pode levar à caducidade do contrato de concessão. Isso, diretor Sandoval, até 21, tá? A partir de 22, não. 22 está por acontecer, então 22, sendo aprovado agora, segue, então, o 8,70, né, como está sendo proposto, inclusive para apuração de indenização, mas que o passado não seja alterado. Não, perfeito, doutor André. Acatado, sim. Doutor Luiz Eduardo, gostaria de se manifestar? Não, apenas manifestar minha concordância com a intervenção feita pelo diretor-geral, no sentido de que não serão promovidas quaisquer devoluções às compensações já recebidas, né, pelo consumidor. O que vai ser inserido serve apenas para a aferição dos parâmetros relativos à caducidade. Perfeito, doutor Lisuato. Se o doutor Sandoval concorda, a intenção é essa. O que está sendo inserido é apenas para a aferição dos parâmetros de caducidade. Agora, como é que a gente escreve isso aqui no dispositivo de voto? Eu acho que poderia colocar na linha do que foi dito, né? Inserir a cláusula terceira, prazo de concessão do contrato. Não, e altera a tabela 1 sobre cláusula terceira. Eu acho que apenas colocar um... Se colocar um dispositivo ao final do voto dizendo que a decisão não alcança devoluções de compensações já realizadas, não vejo problema algum. Usa o regimento para nos próximos 24 horas, lança o voto já, e aí o doutor Luiz Eduardo pode até ajudar no sentido da redação sair do sentido que a decisão que ora se propõe não alcança as devoluções já praticadas por transgressões em 2018, 2019, que aí o intento já está alcançado. Eu acho que é isso, que no inciso 2, onde diz que altera a tabela 1, que nós estamos alterando o DEC FEC, né, da subcláusula terceira da cláusula primeira do anexo 2 do quinto termo aditivo, vale apenas para fins de, como foi que o nosso procurador falou, para fins de apuração do atingimento das metas previstas no contrato de concessão para efeitos de caducidade. Acredito que é algo nesse sentido. Acho que é isso aí. E como a imagem dele congelou, que quem cala consente, então tá certo, né? É isso mesmo, eu não poderia ter falado de forma melhor que o senhor falou, doutor Sandoval. Não, acho que é um incremento importante para que não venha surgir essa discussão no futuro. Então, ela já fica claro aqui o encaminhamento, que até entendo que é o intento do relator, é esse, né? Nunca se cogitou alterar esses indicadores passados. E outro ponto então nós vamos alterar essa trajetória, né, do DEC no contrato de concessão, e outra alteração seria pontualmente a inclusão da cláusula que permite a prorrogação do contrato. Todos os novos contratos, eles têm essa cláusula, acho que foi objeto de um parecer da Procuradoria Geral, que está muito bem consubstanciado, em que, de fato, a lei dá essa prerrogativa, mas o fato dessa prerrogativa estar inserida no contrato de concessão, isso traz mais segurança, inclusive, para o concessionário, para o administrado. E aqui, no caso do termo aditivo firmado pela Light, lá em 2018, não se percebeu, né, a necessidade, na época, da inclusão dessa cláusula, só depois que identificou-se que todos os contratos de concessão tinham esse dispositivo e que aqui não ficou sem. Então, agora procura-se reparar essa questão e, no novo termo aditivo, então a gente inserir essa possibilidade, deixando esse contrato tendo isonomia ou guardando isonomia com os demais contratos de concessão de distribuição. Eu acho que é isso, né? É isso mesmo, doutor André. Exatamente esse último ponto foi muito bem,
detalhado e compreendido por Vossa Senhoria. Então, a redação do dispositivo, ela, do item 2 do dispositivo, ela ficaria como? Eu estou só concluindo aqui, mas seria algo do tipo que altera a tabela 1 da subcláusula 3ª da cláusula 1ª do anexo 2 do 5º termo aditivo, com objetivo único e exclusivamente para efeito de apuração da adimplência para fins de apuração de responsabilidade contratual. Ok. Perfeito. Ok, nada mais a ser colocado? Algum ponto mais? E não sendo, então, em votação... Eu acompanho o voto do relator. Senhores diretores, eu também acompanho o relator. Senhores diretores, eu também acompanho o voto do relator e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu aprovar a celebração... E faz duas alterações, insere a cláusula terceira, prazo da... Doutor André, contrato, doutor André, o senhor ficou travado um pouco. Só concluir aqui a promulgação do resultado. É que o senhor estava travado. Altera a tabela 1, subcláusula terceira da cláusula primeira do anexo 2 do 5º termo aditivo, aí aqui ajustando a redação, né, com fins exclusivos para apurar a qualidade, o que resulta em caducidade da concessão. Pois não, diretor Efraim? Não, é que a sua imagem estava congelada, mas eu acho que no YouTube deve ter saído. Ficou congelada aí na sala, mas... Ficou, mas a proclamação, a proclamação, a parte final que interessava, apareceu. Mas a minha fala saiu, não? Se quiser, eu proclamo de novo. Ela no YouTube vai ficar falhado. Então era bom, doutor André. Repetido. Então vamos de novo, fruto aqui do debate, vou proclamar o resultado. A diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu aprovar a celebração do 7º termo aditivo ao contrato de concessão 1.96, ou perdão, a celebração é do 6º termo, diretor Sandoval, 6º termo aditivo ao contrato de concessão número 1.96, nos termos da minuta anexa, que insere a cláusula terceira, prazo das concessões do contrato, e, são duas alterações, altera a tabela 1 da subcláusula 3ª da cláusula 1ª do anexo 2 do 5º termo aditivo, exclusivamente para afins dos indicadores de qualidade que podem resultar na caducidade da concessão. Esse texto aí será aprimorado pelo relator nas 24 horas que, para ajuste de voto, mas a ideia é essa, que esse ajuste só vale para apuração dos indicadores de qualidade, para mais nenhum outro item. Bom, senhores diretores, são meio-dia em ponto. Eu questiono se os itens remanescentes poderiam ser apreciados na nossa próxima reunião em função de deslocamento de alguns diretores aqui do colegiado. Doutor André, eu já tinha sinalizado aqui ao secretário-geral que não há óbices da minha parte para a retirada do próximo item da pauta, de forma a concluirmos no horário que ajustamos no início da reunião pública, e o processo eu já deixo... inscrito aqui ao secretário-geral, será reinserido na próxima reunião pública na pauta do bloco. Obrigado, diretor Sandoval. Então, sendo retirado de pauta, não temos mais outros processos a serem deliberados. Então, isso. Pois não, diretor El? Não, foi encerrada a pauta, doutor André, foi eu que falei. Não. Então, ok, não temos mais processos inscritos devido à retirada, e a gente agradece aí a sensibilidade do diretor Sandoval. E, diante disso, declaro encerrada a 42ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL ED21. Agradeço a todos que nos acompanham e desejo uma boa tarde a todos.